Pessoal, boa noite ou boa tarde aí. Tá indo lá já? Estamos transmitindo oficialmente. Então, boa tarde para vocês, boa noite por aqui, para variar, né? Mas agora pelo menos tá mais cedo. Agora são só 3 horas de diferença entre Brasil e Londres. Londres não, Liverpool, Inglaterra. Pensei em Inglaterra, foi em Londres, ó. E hoje tem uma proposta diferente, que é o que vai ser seguido nas próximas aulas extras, pelo menos as que eu tiver no comando aqui. Que é a ideia de fazer um collab. E especialmente esse mês, que foi o tema, né, do estudo Ghibli. Né, e também para homenagear o trabalho do grande Hayao Miyazaki. Inclusive vai ter filme estreando agora. Esse primeiro semestre ainda. No filme. Vou ter que lembrar qual que é o nome do filme. Eu vou até lembrar agora, porque é bom que a informação é recente. Não sei se vocês estavam sabendo, né? Mas esse é um filme que tem o trailer, já saiu. Deixa eu ver aqui. Prestar atenção. Cadê? O Menino e a Garça. O Menino e a Garça, ele estreia agora, dia 22 de fevereiro. Né? Deixa eu ver se eu acho aqui. Aliás, não sei se vocês já viram. Deixa eu ver aqui. Vou botar aqui no YouTube. YouTube. Pode ser dublado, legendado, não faz muita diferença. Pode mostrar o trailer aqui? Tem algum problema? Acho que não, né? Tá, então vai ser som. Pera aí que eu acho que vai ser som já já. Agora ficou sem som. Já é um filme já premiado para variar, né? Qualquer filme do Ghibli é altamente premiado, né? Toda Olha, essa eu já vou. plasticidade, toda essa animação é uma coisa única, né? Você olha para isso, você sabe o que que era. O traço do Ghibli não muda nada, é o clássico dos clássicos. Pois é, e é um desenho Oi. muito rico, né? É um desenho muito rico, tem um universo folclórico muito bonito, né? Alguma coisa? É com a gente, tá falando? Não sei se Oi. Tá tendo sim, já começou. Eu tava mostrando só porque eu tava comentando sobre esse filme, que é o novo filme do Hayao Miyazaki, do Ghibli. E o tem. que a gente vai fazer aqui é uma colaboração, né? Uma collab. Eu já pensei aqui em umas ideias, e aí vocês vão botar a mão na massa e eu vou ajudar vocês. A gente vai colocar algumas referências também. Só queria mostrar que esse é o próximo filme que vai estrear agora, dia 22 de fevereiro, que é O Menino e a Garça, do Estúdio Ghibli. Já foi altamente premiado. E, tipo, a expectativa tá muito grande sobre esse filme. Né? Então. Né? E essa collab que a gente vai fazer? A gente vai fazer com pessoas aqui do curso mesmo, né? É, até onde eu sei é. Se alguém de fora aparecer também, deve ser bem-vindo, né? Talvez alguns professores, não sei, possam aparecer também e fazer parte da collab. Mas, em princípio, é pessoal aqui de dentro mesmo, né? Até poder divulgar o traço de vocês, o trabalho de vocês, obviamente. E vai ter algum tema? O tema é o Estúdio Ghibli e seu trabalho. Então, eu até deixei aqui, ó, vou até mostrar pra vocês, deixei até um esquema aqui com lápis azul aqui, vou salvar essa imagem para vocês. Tinha uma ideia, né? Misturando alguns elementos, aqui tem o Porco Rosso, aqui tem a Kikido, aqui tem a Priscila Mononoke, aqui tem Nausicaa. E dá para incrementar e botar mais personagens se quiser. Eu vou montar uma linha aqui para a gente poder trabalhar juntos, né? E a gente ganha tempo
desenhando e detalhando e botando até mais detalhes ainda. Pode botar mais personagem. Tem personagem do Castelo do Céu, tem o Castelo do Hall, tem o Haku de Chihiro, pode ser incrementado aqui, colocado com os personagens a mais, entendeu? A gente vai trabalhar com isso. O ideal é que cada um faça um, às vezes, se der tempo, tem dois personagens, né? Eu vou salvar essa imagem aqui, que é a nossa imagem de base. Cadê? Salvar. Uhum. Botar aqui. Vai trabalho. Botar a imagem em base. Botar como JPEG. Uhum. E vou também enviar aqui na sala algumas imagens de algumas obras do Hayao Miyazaki, obviamente, né? Botamos aqui tudo o que eu já tinha antes. Mas vai ter mais aqui. Trabalho aqui. Tô colocando agora. Ah, tem muitos que são desde uma vez, né? Peraí. Eu boto um monte de imagem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E mais. Uma, duas, três, quatro, cinco. Tô pegando mais algumas imagens aqui. Tem Kiki, tem Castle in the Sky. Aqui tem mais uma. Aqui também. Bem. Deixa eu ver uma legal aqui com o robôzinho. Esse robô aqui é bem legal. Não sei se vocês viram todos os filmes do Ghibli, mas esse Castle in the Sky é muito, muito legal. Aqui eu tenho que salvar esse aqui também. Tudo isso aqui é referência para vocês poderem trabalhar com a gente. Deixa eu ver aqui dentro. Aquilo que eu já peguei. Já. Uma pergunta. Pode perguntar. É, a gente. Vocês que vão escolher, tipo, com quem a gente vai fazer a collab ou a gente pode escolher? Vocês podem escolher, eu só vou orientar da melhor forma possível. Porque tem alguém específico que você quer fazer? O áudio cortou. É, o áudio cortou. Ou caiu, ou fechou, desligou o áudio, não sei. Aqui, mais imagens pra vocês. Legal é mandar as imagens pra vocês. Aqui foi, peraí. É outra imagem. Isso aqui, isso aqui, isso aqui. Bem, isso aqui. Volta aqui a nova aqui, peraí. Precisa de uma nova aqui, a nova. Grave of the Fireflies. Convido todos a assistir. O túmulo do Vagalume está. Mas tem que conseguir assistir até o final, tá? Então, eu deixei aqui, ó. Agora eu vou mandar também a imagem de base. Vou mandar a imagem de base. Cadê a imagem? É só um esquema, tá vendo? Dá pra ver aí o esqueminha. De alguns personagens que eu achei que ficaria legal fazer uma ideia, né? Que o que é legal de fazer nessas imagens de ilustração que a gente vai trabalhar, né? É pensar em um caminho, né? Pro olhar seguir, né? Então você pensa que você tem aqui, né? Tem alguns personagens mais ao fundo, como o Avião Vermelho do Porco Grosso,
Aqui que voam, se traz dois que voam. Aqui também pode entrar se quiser aqui, ó. Você pode botar aqui, ó. Entrar aqui o Haku. No meio deles aqui. Com a Shihiro aqui. Pode entrar também. Então aqui são posições que você pode colocar alguns personagens. Eu pensei que aqui entraria a Nausicaa. Né? Aqui é preciso Mononoke. Bem ao estilo dela, com a lança dela aqui. Pode ser com máscara ou sem máscara, e aí cada um escolhe, né? A Kiki aqui. O Pokoroso aqui, o Haku aqui. Acho que é legal. Se quiser incrementar mais alguma coisa, né? Quiser botar os bichinhos do Totoro, aqueles pequenininhos aqui voando também, né? Aquele bichinho de foligem, né? Que também parece Shihiro. É... algum outro avião de Vidas ao Vento. Você pode botar também algum aqui. Os personagens pequenininhos do Mundo dos Pequeninos, que é o. Aqui chama Arieti. Não sei se todo mundo viu. O Mundo dos Pequeninos também é bem legal. Então, o que eu quero de vocês hoje, pessoas, é ver o trabalho de vocês. Então, olha só. Eu deixei aqui algumas imagens de referência, obviamente. Olha que legal. Ah, os desenhos de Jorge são sempre muito divertidos, eu adoro. Aqui, tem vários. Então, aqui é do Castle in the Sky, pra quem não viu, tá? Precisa do Mononoke, né? Ela com a máscara aqui. Tem aqui uma outra ilustração aqui também, muito bonita, que tem muita coisa aqui, ó. O Avelo Porcoroço, né? Tá aqui, tá o Haku, né? Com o Shihiro. Tem Ponyo, a Nausicaa, Castle in the Sky, House Moving Castle, Castelo Animado, Doutor com esse gato ônibus que eu amo, esse gato ônibus, esse personagem aqui é da vocês no nome também. Aí tem aqui, essa menina dos mundos pequeninos, que é o Arieti, meus vizinhos, os Yamada, pra quem não conhece, é maravilhoso. As meninas de Shihiro, né? Então, aqui os irmãos de Túmulo dos Vagalumes. Novamente, para quem não viu esse filme, eu indico muito, tá? Mas tenha um estômago para ver até o final, tá? Que não é um filme, é do Takahaka, se não me engano, de Saku Takahaka, que é do Studio Ghibli, né? E é um filme que pega muito no emocional, nos sentimentos, com relação à vida sofrida desses dois meninos no mundo na Segunda Guerra Mundial. Né, todo mundo sabe que o Japão, além de fazer besteira, também sofreu muito na Segunda Guerra Mundial. Né? Então, isso mostra um pouco da realidade das crianças naquele momento. E tem o de Saku Takahaka, e tem do outro também, que se chama agora do outro ilustrador. Tem também, se não me engano, Sussurro do Coração. E Memórias do Ontem. From Yesterday, que eu lembro o nome em inglês. Que também são filmes tipo Slice of Life, falando do cotidiano e falando eles são menos folclóricos, sabe? Eles têm uma pegada mais pelo chão, mostrando o que acontece. Os outros filmes são essas obras maravilhosas, magníficas. Então aqui eu botei aqui Porcoroso, que é maravilhoso. Muito lindo esse filme, quem não viu também, é muito bonitinho. Nausicaa, que foi o primeiro filme, né? Acho que o mangá ainda está sendo publicado pela JBC, se não me engano, no Brasil. Aqui na Inglaterra já foi publicado, já. Na Itália também já foi completo, mas acho que no Brasil já está terminando. Então o que eu quero que vocês peguem, escolham algum desses personagens aqui. Deixa eu conferir com a imagem base aqui, eu botei aqui, que está ali, né? Porcoroso está ali, você mandou aqui, Nausicaa aqui. Tem o Shihiro, aqui eu não botei muito Shihiro aqui não, né? Deixa eu botar o Shihiro. Cadê? Sento Shihiro. Não quero me recolher. Que é o Spirit Away, que é a viagem. Né? Aqui, essa imagem aqui é legal, tem pra ajudar
dá uma ideia legal de traços que você pode usar. Tem o Calcifer, tu pode usar o Calcifer pra aparecer em algum momento. Algumas fanarts aqui também que podem ajudar a inspiração. Eu acho que o Haku é um personagem tão rico nesse desenho. É surreal. Deixa eu ver aqui. O sem rosto, né? Mas aí tinha que pegar uma outra do sem rosto aqui. Acho que é muito legal. A bruxa. Aliás, tem uma peça de teatro de Chihiro, né? Inclusive, eu fiquei feliz de estar na Inglaterra, porque essa peça vai ser apresentada em Londres, né? Aí eu vou dar uma olhadinha lá, dependendo como for, tá fácil até um review pra vocês aqui. Deixa eu ver aqui. E vários artistas fazem sua versão. Vou pegar aqui as imagenzinhas aqui, ó. Essa aqui é outra do Castle in the Sky. Acho legal. Deixa eu ver aqui. Grave of the Fireflies. Já vou olhar, ouviu? Acabei de ouvir o som de. Acho que mensagem, já estou indo olhar. Eu escolhi o Porco Rosso, então manda ver. O Porco Rosso, eu imaginei que ele estivesse aqui atrás. Você está vendo aqui, Jorge. Né? Aqui atrás, no avião dele. Né? Já tipo, interagindo um pouco com a Kiki. Então. Eu vi. Então, quiser, pode começar aí. Qualquer coisa, vocês vão mandando os desenhos, depois a gente consegue fazer a montagem do exercício, do desenho, né? Pra todo mundo ficar aí desenhando também junto, tá? Depois a gente consegue juntar aqui e ordenar isso aí direitinho. Né? Então, Porco Rosso, quem mais já escolheu, já quer fazer alguém? Quem mais acha que eu quero incrementar com alguma ideia aqui? Quem mais? Quiser, pode escrever aí. Já pega aqui as imagens já, começa a trabalhar no aviãozinho dele. Deixa eu botar mais imagem aqui. Sento Toshihiro aqui. Grave of Fireflies. Mais um aqui. Qual outro que eu peguei aqui? Aqui. Chihiro. A bruxa aqui. Grave of Fireflies. São essas aqui. Ui, meu Discord tinha fechado. Ah, bem que a gente tava aqui pensando nisso, porque o seu áudio sumiu e aí a gente falou, deve ter alguma coisa. Eu falei lá no chat, não. Mas agora eu já tô de volta, então tá tudo bem. Então tá. Então manda aqui, você vai com a Kiki então. Então aqui, ó, tem aqui, ó. Tem um monte de imagem. Então pode fazer. Aqui, ó, temos aqui. É, quem escolheu o Kiki foi você, não foi? Ou não? Ah, eu não falei nada. É que eu não assisti. Não, Sofia. Então eu tô pretendendo assistir. Ah, tá. Então tá. A Júlia falou que faz a Kiki. O Jorge vai fazer o Porco Rosso. Sofia, qual que você tá interessada em fazer? Tem várias imagens de referência aqui. Tá, deixa eu ver. Dá uma olhadinha aí, ó. Botei um monte de imagens de referência aqui na sala da aula extra, tá? No chat da aula extra.
Deixa eu ver. Desculpa se eu vou demorar aqui, mas... Não, sem problema. Tá de boa, tranquilo, temos tempo. Relaxa. Perguntinha bem rápida. Como que eu faço o molde pra que, tipo, ela fique em pé na vassoura? Aqui, ó, tem uma imagem aqui no chat da aula. Tem uma imagem base, que é basicamente essa imagem aqui. E aí eu dei uma ideia de fazer aqui, ó. O Jorge vai fazer o porco grosso, que tá aqui. E aqui você pode fazer ela sentada na vassoura aqui. Pode ser interagindo com o porco grosso. Pode ser com as duas mãos na vassoura, né? A vassoura pode ficar até um pouquinho mais tortinha aqui, né? E aqui o final dela aqui. Ela pode tanto estar acenando para ele, né, olhando pra frente, feliz, né, com o vestido dela aqui. E tem o gatinho dela, podia estar aqui na frente também. Acho que esse aqui foi uma ideia legal de botar, que é perto dela, fica pra cá, você deixa ela. É, eu acho que já me decidi, pode ser? Pode ser, fala aí. É, como eu não conheço muito o Studio Ghibli, eu não sei os nomes, então vocês me chamam no filme e eu vou assistir depois, pode ser? Claro, por favor. É, sabe essa foto que você mandou que tem um lobo por trás? Alguém já escolheu? Ainda não. A Mononoke ninguém escolheu, não. Pode escolher. Beleza, pode ser. Então qual é o nome do filme? Esse é... A Princesa Mononoke. Beleza. Tá, eu já ia falar aqui o nome Mononoke Himei, mas é Princesa Mononoke. Tá. Cadê? Eu tô procurando aqui, cadê a bendita sala da aula extra aqui na barra lateral e não tô vendo. Que horror, sumi. Lá pra baixo. Toma aqui. Eu acho que eu cheguei um pouco atrasada. Nada, chegou na hora. Ó, sério? Então fechou. Sério, o pessoal tava escolhendo aqui. Eu achei que a aula ia ser às 5h30, eu confundi. É, não, essa aí foi minha, que é que eu botei um pouquinho. Geralmente eu dou às 5h30 mesmo. Ah, eu nem sei. Quando onde eu tirei 5h30, mas eu tirei. Subi? Tô subindo. Cadê? Entendeu? Tô procurando aqui, não tô achando. Então, por favor. Então vamos, deixa eu continuar falando aqui. O que tá rolando aqui, Cintia, até para te falar, eu fiz um esboço da ideia da ilustração, mas dá para incrementar também, tá? O que o pessoal já escolheu aqui, o que eu pensei, né? Botar os personagens nesse esquema, tipo, quase uma curva aqui, sabe? Aquela coisa mais dinâmica, né? Então a gente botou aqui atrás o Porco Rosso, né? Que o Jorge tá fazer. Temos a Kiki interagindo com ele. Ainda tem a Mononoke, precisa da Mononoke, já tem alguém que tá fazendo. Beleza. Ela tá aqui apoiada com... Aqui na ideia, tá apoiada junto com a menina de Náusica. Aí pode colocar o Haku aqui, se quiser. Pode botar, sei lá, a bruxa. Se eu puder fazer o Haku, ficaria feliz. Então manda ver, o Haku, pode mandar o Haku aí. Se quiser botar Shihiro aqui no Haku, fica bem aqui em destaque. Porque o Haku é o Haku. Então a gente pode ver aqui, ó. Então, no caso, eu faria só o Haku ou faria o Haku e a Shihiro?
Ah, e se você conseguir botar a Chihiro ali em cima, acho que fica legal, né? Botar as personagens femininas também, acho que, que é uma coisa tão forte do Ghibli, né? As personagens femininas, né? Sim. Acho que fica legal. Vamos ver aqui. Vamos ver. E aí tu vê como é que vai fazer. Ele pode vir aqui assim, pode... Se você quiser fazer aquele volte aqui pra interagir com elas, olhando pra elas... Eu acho que eu vou fazer ele fazendo uma curvinha mesmo. Porque fica mó legal, né? Sim. Vou fazer isso. Então beleza, manda ver. Mandarei. Eu vou até salvar esse novo desenho básico que eu botei aqui, botar na aula para todo mundo ter uma referenciazinha. Ah, legal. Eu ia printar, hein? Mas assim fica mais fácil. Mais fácil. O negócio aqui é facilitar. Aqui, imagem base. Mais fácil, né, gente? Porque pô, é difícil se não for assim. Agora. Deixa eu voltar aqui, peraí. Geral, edificação. O dinheiro não, meu Deus. Só que são só em dinheiro. O desenho, ele vai ser colorido? Olha, tá aí uma discussão que a gente não sei, mas acho que o pessoal deve fazer colorido. Se não fazer, todo mundo vai fazer colorido? Porque, né? Pra mais tempo. Só uma questão isso. Né? Que o pessoal se manifestasse aí. Ó. Oh. Deixa eu só já enviar aqui a base mais de base. Pronto. Eu acho que se conseguir fazer colorido, pode fazer. Entendeu? Beleza. Pode mandar um colorido aí. Qualquer coisa também, se ficar alguns mais monocromáticos, a gente bota um filtrozinho depois na imagem final, vai ficar tudo perfeito. Ah, perfeito. Então manda ver, vamos ver. Agora eu tô curioso, quero ver como isso aí vai ficar, hein, gente. Ah, pior que eu também quero. Eu vou sair um pouco pra assistir lá, tá? Tá, tranquilo. Então, vai ficar interessante, porque tem a princesa Mononoke, vai ter a Kiki, vai ter o Haku, talvez com a Chihiro, você sabe, Porcorosso. Todos... Nossa, esses filmes são todos maravilhosos, né? Enquanto vocês desenham, eu vou falar, que eu adoro ficar falando enquanto vocês desenham. Ah, pode falar. Eu desenho melhor me distraindo do que focando. É do mesmo que pareça. Não, porque é aquele negócio, né? O silêncio total desconcentra demais. É muito ruim. Então eu prefiro sempre ficar falando qualquer coisa, assim, pra o pessoal poder ir relaxando, né? Enquanto desenha. Pra mim me incomoda muito, o silêncio total me incomoda demais. Então eu sempre ouvindo música, alguma coisa que faça um barulho pra poder ficar desenhando e ouvir e continuar, senão não rola. É bom desenhar quando tá chovendo. Quando tá chovendo, realmente. É. Mas a música já ajuda no clímax quando você desenha. Ajuda sim. Sim. Depende da música, ela vai te animando, né? Te incentivando, você conseguir continuar. Às vezes ela mesma te dá algumas ideias, o tipo da música te inspira. Sempre assim, a música é sempre uma ótima aliada, né? Isso é tudo arte, né? Música, desenho, pintura, ilustração. Então as artes se incentivam, né? As artes fazem uma boa parceria entre si. Né? O estúdio Ghibli, gente, é uma coisa maravilhosa, né? É incrível como hoje em dia, né? Uma coisa que, assim, óbvio que eles também ultimamente têm feito algumas coisas em 3D, né? Fizeram um filme, teve um filme da bruxa em 3D que não foi muito bem recebido pelo pessoal, eu não assisti. Ai, da Yubaba? Não, não da Yubaba, de uma menininha. Acho que chama Aya e a Bruxa. É isso esse mesmo. Eu não cheguei a ver, não. Esse eu não vi. Ele é em 3D. Vou até achar aqui. Aya e a Bruxa. Deixa eu ver aqui. É Aya com Y ou não? Não sei. Vamos ver. Esse aqui, ó. Olha a imagem aqui, ó.
Nossa, aqui, com essa expressão dá até pra perceber porque não gostam do estilo 3D. É, tipo, não, acho que não, tá vendo? Tá vendo demais aqui? Não ficou tão... Acho que não ficou tão legal. É porque aquele negócio, quando você tem um desenho à mão, né, tão incrível como os artistas que trabalham no Ghibli fazem, o 3D não traz nada de novo, sabe? É só uma facilidade pra fazer, mas ele não traz nada de novo. Sim. Não acrescenta em nada. Tipo assim, é... Tipo, quando você pensa que é da Ghibli, gera um pouco de estranheza, confesso. Né? Mas pois não é. Que esteja necessariamente podríssimo, mas não, é aquilo, é. Né? A gente tá acostumado com uma coisa, né? E eles entregam outra. Pois é. Falou em 3D aqui, fui invocado. O que aconteceu? Oh, aê, apareceu! Tudo bom, Pedro? E aê, beleza. Ah, tá faltando, hein? Ah, agora tá tudo bom, né? Que baixou a temperatura aqui no Rio de Janeiro. Amém, aqui também. Tá quantos graus aí, Pedro? O Washington escapou. Eu escapei, quanto é que tá aí? Tá fazendo quanto aí hoje? 25. Tá de aqui boa? Tá... Nossa, pro Rio de Janeiro isso daí deve ser, sei lá. É, uma semana aqui tá 20. No São Paulo está fazendo 22 graus. Sim, mas tá bem friozinho, chovendo ainda. 35 à noite. Ô, oh, gente. Nossa, gente, é ridícula, meu Deus. Desculpa aí, mas... Não, é surreal. Não, é surreal. Gente. É surreal. Mas diga aí, qual é a treta aí com 3D? É, se chover é uma coisa boa, porque esse calor já tá pior do que antes. É. Sim. Não, antes de explicar pra ele qual é a treta do 3D, deixa eu falar... Que aqui em Liverpool está fazendo 7 graus com sensação térmica de 1. Que sonho. Caramba. Eu não falei pra você, semana passada nevou aqui, gente. Foi bonitinho. Pô, oh, que legal. Nossa, cara. Nunca nem vi. Nossa, um dia a gente vai pra aí, né? Fazer uma matriz. Eu venho. Bora. Nossa, seria legal. Eu ia adorar. Não, tipo, teve neve. O dia da neve foi legal. Depois teve o dia após neve, que aí a neve derrete, aí congela de novo, fica tudo tipo um sabão infinito. Não, né? Esse dia não é tão legal não, porque não adianta como você ande. Só se usar patins de gelo mesmo, porque você só desliza, só escorrega, só vai embora. Caraca! É, aí é tempo. Oi? Não consigo nem imaginar. Não, velho, foi ridículo. Eu fui dar aula da escola, eu fui segurando na grade, pra não cair no chão. Caramba! Porque não tinha como, você não tinha gripe, sabe? Você não conseguia, era horrível. Sim, sim. Depois o sol até apareceu um pouquinho, derreteu um pouquinho, até melhorou, mas foi complicado. Agora a questão da treta do 3D não é nenhuma treta. É só uma comparação, né? Porque quando a gente tem o trabalho do Estudo Ghibli, no livro do Estudo Ghibli, né? E aí tem esse filme, né? Da Aya e a Bruxa, no qual. Assim, não é um 3D horrível, mas é aquele negócio, quando você tem uma riqueza tão grande de detalhes do trabalho do Ghibli, o 3D, ele não agrega tanto, sabe? O que apareceu foi que o pessoal que reclamou, né? Eu ainda não vi pra ter uma opinião mais detalhada sobre esse filme, é que parece que tipo, foi só pra facilitar trabalho, entendeu? Porque... É, essa impressão que eu tive também. Né, porque... Não tinha. Animar em 3D é fácil, mas modelar em 3D é complicado. Não, porque, olha aqui, ó. É. Porque aqui, ó. Os elementos estão aqui. Esses elementos o Ghibli já faz a mão livre, sabe? Tipo, assim, pintados maravilhosamente bem. É o que traz a riqueza, a assinatura do Ghibli, sabe? Não agrega, sabe? Não agrega valor. Entendeu? Sim. É diferente que essa segunda. Essa é a segunda. Intervenção com 3D do Ghibli. Que teve uma outra que foi uma série animada. Né? Deixa eu lembrar o nome da. Eu assisti essa série. Eu vou ver se eu lembro o nome da série aqui, uma hora eu falo pra vocês. Né? Então é isso que ele tava falando, porque, sabe, realmente a gente não vê nada agregar nessas imagens aqui. Tem que assistir pra ver, né? E a gente tá falando aqui dos filmes do Ghibli, né? Aproveitar que o Pedro tá aqui, você tem alguma contribuição para falar sobre os filmes do Ghibli?
Cara, então, eu só vi o Totoro quando era criança. É. Totoro, acho que os mais famosos. Um erro na minha história. Não, relaxa, isso aí não tem erro, não, filho. É, acho que os mais famosos do Totoro, né? Pode falar. Porque ele é a mascote do estúdio Ghibli. É o mascote do Ghibli, né? O Totoro é um dos mais famosos. Outro. E depois também é Vest Hero, junto com o Castelo Animado, mas Chihiro foi um sucesso. Que nem eles, até o Real Madrid, nem esperava, porque o Chihiro é tão. É, culturalmente falando, assim, ele é para Japão, é Japão para japoneses, sabe? E ele esperava que tipo, fosse esse estouro todo que foi. Então, o Chihiro é uma estreia maravilhosa, não tem nem o que dizer. O Castelo Animado também é bonito, o Castelo Animado é bonito, tem uns detalhes bem interessantes, né? Não sei se eu posso falar muita coisa para não estragar a experiência. E até assim, fogo fala no filme. Pois é, o Calcifer é uma fofura. Eu queria ter um Calcifer aqui comigo, porque tem dias que precisa, não. É, o Calcifer é ótimo. Adoro o Calcifer. E aí eu tô indicando para todo mundo, Pedro, Cid, todo mundo, para ver o Túmulo dos Vagalumes. Quem conseguir ver até o final, me avisa depois, tá? Túmulo dos Vagalumes. Eu nunca vi mais cedo do que se trata. É, o Túmulo dos Vagalumes. Ele é pesado, ó, ele é pesado, ele é pesadinho, sabe? Porque fala da Segunda Guerra, né? Segunda Guerra pro Japão. É uma, esse filme é uma a continuação, né? Fizeram a prequel dele esse ano passado, aliás. Foi? É, o Oppenheimer. É, verdade. É, e também surgiu pesado. Essa febre também, junto com a Barbie. Que surgiu, Barbenheimer. É, pois é, tipo assim, Neguinho fez a parada lá, Barbie, Oppenheimer, tal, assim, não colou pra cima de mim, mas o pessoal gostou, fez sucesso, vendeu os dois filmes, tá bom, mas não colou pra mim muito, não. Dois filmes totalmente diferentes, né? Cada com uma mensagem diferente, forte, inclusive. Mas deixa eu ver aqui mais. É... E aí, Pedro, você não vai ficar só quietinho, não, você vai desenhar também, né? Já coloquei a minha parte lá. Já colocou lá? Deixa eu ver aqui. Deixa eu voltar aqui pra... É, pior que eu não tô em casa, mano. Tu não tá em casa? Não, o Stinson me avisou da aula em cima da hora. Caraca, ele tá falando comigo... Tá falando comigo tem uns 3 dias já. Ai, Jesus. Não, vamos lá. Dia de experiências novas. Agora, cadê a turma de novo? Que eu perdi a porcaria da turma. Meu Deus, eu perdi de novo a turma. Cadê a turma? Né? A turma tá fugindo de mim, gente. Que horror. Meu Deus. A pior que eu fui. Eu dei um rolezinho também pra achar. Gente, fixe como virar aula. Ah, aqui. Pronto. Caraca. Oh, que bonitinho, meu Deus. Ficou muito legal. Mandou muito bem, Jorge. Aí, ó, já temos o começo aí, ó. Já temos o começo aí, ó. Vou até salvar aqui. Coloquei digitalizado pra facilitar. Pô, mandou muito bem. Show de bola. Boa. Quem quiser salvar aí, ó. Gostei. Ficou bem legal. Ficou muito bonitinho. Temos um começo aí. Já temos o primeiro aqui. Aqui, ó. Quase daqui que a gente já passou. Deixa eu ver aqui. Espera aí que eu vou abrir no navegador. Fica mais fácil de ver. Ah, de ponta cabeça. Show! Mandou muito! Ficou ótimo. Continua aí, manda ver. Muito boa ideia. Que legal. Ficou de ponta. Pô, show de bola aí. Ó, tá prometendo esse desenho aí, gente, ó. Collab tava prometendo. Eu queria fazer uma posição da Kiki, só que eu não sei fazer essa posição. E eu tava tentando treinar. Aí eu pensei, nossa, eu posso fazer outra posição que seria bem mais legal. Aí eu fiz essa. Perfeito. É esse o espírito de desenhar. Entendeu? Você colocar e, tipo assim, continua o espírito da Kiki. Tá ótimo, tem tudo a ver com ela. Perfeito. Deixa eu ver o que mais dá pra falar aqui sobre o Ghibli. Já fez sobre o Túmulo dos Vagalumes, né? Da Segunda Guerra Mundial. Já
Deixa eu ver quem é mais. Tem outro filme. Os filmes antigos. É o que marca. É o. Oi, quem tá falando? Pode falar. Como que é? Eu sei que é alguma coisa com gato. O Reino dos Gatos? É, o Reino dos Gatos. Sim, inclusive gatos. Eu tô fazendo uma fanart do gato. Do gato. Eu... Qual gato? Não tem gato. Sim, eu sei, não sei falar, mas eu sei qual é. Aquele gato, gato. Que são os personagens principais. Um que é um barão e o outro é um gordinho. É o barão. Como é que tá ficando? Depois mais quero ver, porque o barão, sinceramente, é o senhor gato, velho. O cara é muito legal aquele personagem. Não, cara, o gato, ele é. Pois é. Acho que o personagem favorito da obra. Não, aquele é. O gordão lá também era da hora. Pois é. A química dos personagens ali é muito boa. Toda vez que os personagens interagem, e toda a elegância dele, pô, é muito, muito, muito boa. Nossa, ele é muito elegante. Aquele Princesa Mononoke é da Ghibli também? É, Princesa Mononoke. Sim. É. Outro filme incrível. E outra coisa que me deu na cabeça, não é filme, e eu nem sei se eles estão envolvidos diretamente, mas tem um jogo, acho que é Ni no Kuni, que pelo menos é no estilo do Estúdio Ghibli. É, eles estão envolvidos sim. Ah, é, que... todo que nem o Toriyama faz o Dragon Quest. Ah, sim, tô ligado. Então eles estão tipo, na direção de arte. Mas tem que entrar com a arte e acho que também com um pouco do roteiro, pra ter uma. Não ter só a cara do Ghibli, né? Então, todos os dois. Tem dois jogos, tem no Kuni 1 e 2. São maravilhosamente lindos visualmente, são muito divertidos de jogar, muito gostoso de jogar. Você não vê o tempo passar. Deixa eu ver o que mais. Ah, a Cintia falou alguma coisa agora quando a gente tava falando aqui? Eu não lembro. Se eu falei, eu não lembro. Você comentou de Princesa Mononoke, eu lembro até hoje que quando eu fui ver, eu fui num evento, no Centro Cultural do Japão, ali no centro do Rio de Janeiro, que até passou a sequência inicial de Princesa Mononoke, o pessoal assistir. Até hoje essa sequência me impressiona, né? Chegando com o lobo, aí pula e ataca lá. Tipo, acho impressionante como essa mulher chega. E toda a força que essa personagem tem, né? Então, eu acho lindo. Os lobos são maravilhosos. Existe centro cultural do Japão aqui no Rio de Janeiro? Sim. No edifício... Edifício Palácio aos 300 de Ataí, que desce no Quintandá. Eu não sei onde é que é. É ali, perto da Igreja Santa Luzia. É da Cinelândia? É, depois da Islândia, ali. Deixa eu ver aqui pra rapidinho. Ah, tá, acho que eu não vou muito pra aquela área. É, em direção ao aeroporto, basicamente. Tá explicado porque eu não sei. É. Pô, mas lá até. Não, eu tipo, acho que eu fiquei por. Todo tempo que eu fiquei no Rio de Janeiro, eu batia ponto lá pra ler as revistas, ler as últimas notícias, ver os filmes lá. Tem muita coisa pra fazer lá. Tinha a menor ideia, caramba. Vou incluir no roteiro aqui, então. Inclusive, quem quiser fazer a prova. Provas para poder tentar fazer universidade ou curso no Japão, é lá que aplica, é com eles. Oh. Né, as entrevistas, todo o processo, entrevistas, mais entrevistas, as provas, local para estudar, é com eles. É que é bem escondidinha, tipo, é num prédio gigantesco, que tem de tudo lá dentro, no 15º andar, acho que é, se não me engano, 15º andar mesmo. Com um elevador que rápido pra caramba, que dá aquela sensação de pressão no seu corpo quando ele vai. Parece que elevador. Tá caindo, né? Quando ele sobe. É tipo esses elevadores aí, vai. Caraca. O céu do Rio é cheio disso. Pois é, filho, é por aí. Valeu aí, cara. Eu não sabia mesmo que tinha. Vou passar, prestar atenção pra. Não, eu te mando aqui depois mensagem. Te mando o endereço direitinho pra você ver lá. É muito, muito legal. Deixa eu ver qual outra aqui, dos antigos. Dos antigos, a Náusea e o Vale do Vento é um clássico, mas é uma narrativa um pouco mais pausada. Então, é bem mais antigo, né? Lembro que ano que foi, 80 ou 90. Deixa eu ver aqui, deixa eu checar essa informação para não falar besteira aqui, né? Náusea no Vale do Vento.
de 84, né? Então uma narrativa diferente, né? O filme dos anos 80, no final dos anos 80, início dos anos 90, a narrativa é totalmente diferente. É, do filme meio dos anos 90 e depois dos filmes dos anos 2000. Então são narrativas totalmente diferentes. Náusea tem um ritmo bem mais calmo, pausado. Então, uma coisa mais investigativa, porque tem toda uma atmosfera de mistério, o que aconteceu com o mundo, porque os humanos estão vendo o que a gente está vendo no filme, né? Então, por que o ar ficou venenoso? Isso é apresentado logo no começo do filme, então não é nem um spoiler, né? Então é uma coisa interessante, assim, né? Um traço bem começo do Ghibli mesmo. Foi do Porco Rosso, o último era romântico, que é no Brasil, do Brasil ficou Porco Rosso, o último era romântico. E é lindo, só fazer isso. Quem não viu, né? Quem puder ver a versão com a melhor definição possível, porque esse filme com uma definição tipo HD ou Blu-ray é um deleite. Você senta e fica apreciando o cenário, porque tem muita paisagem com água, praias, né? Então é muito gostoso de ver. Com o céu, o avião funcionando, é muito legal. Uau! Eles fazem elementos, né, na tela como ninguém, né? Coisa incrível. Que diga Pônio, né? Com toda aquela atmosfera da água e tudo mais. Chihiro, os elementos ligados à água em Chihiro são lindos. Aquela área alagada onde o trem passa, nossa, eu achei um dos lugares mais bonitos que eu já vi eles fazerem. Sim. Nossa, gente, é uma coisa. Né? Eu fico em choque. Não é que a estação, realmente um impacto cultural. Não é? É surreal, fica, gente, coisa mais linda. Entendeu? Aí a pessoa pergunta por que tá interesse no Japão? Porque eles fazem esses negócios maravilhosos, que é o que eu quero dar. Né? Então, tá galera, tipo, ô, tio Rayal, pô, valeu pelo seu trabalho, tá mandando muito bem. Sabe? Que é muito legal. Né? E toda essa uma coisa que eu comento muito, quando tem no DVD ou no Blu-ray do Chihiro, né, acho que até se alguém se fosse conseguir ver uma versão digital que tem os extras dos DVDs, né, do trabalho deles, tem algumas imagens de bastidores, né, de como é que é o processo criativo de fazer a animação do Hayao, explicando como é que ele quer a movimentação dos animais, como é que ele quer a movimentação de tudo, para que tudo fique bem incrível, né? Inclusive, não me esqueço que uma que quando ele estava explicando pro pessoal, e eu acho engraçado, né, que ele é andarilho também, né? Anda pra, não precisa ser novo, né? Não precisa ser velho para entender, ter mais conhecimento também. Você pode ser andarilho, né? Que há muitos mangakás no Japão, por inspiração, eles andam pra cidade, fazem caminhadas, montanhismo, essas coisas, você pode ter 10 inspirações, né? Então você observa tudo ao seu redor. Então, ó, não sei se você sabia dessa, Cíntia, para fazer a movimentação do Haku, quando ele vem cheio dos pássaros da Yubaba lá, que bate, né, que está sem papel, né, e bate na parede, né, caindo, ele explica pros desenhistas e pergunta: você já viu uma cobra se debatendo? Aí todo mundo, não, um monte de moleque novo, não. Você já viu quando você vai dar um remédio para um cachorro e tem que abrir a boca deles? Eles, não conheço, não. E a explicação dele é bem simples, porque quando o Ashinhiro tem que dar o remédio pro Haku, é essa movimentação que ele quer, de alguém que vai abrir a boca de um cachorro, e o cachorro faz a pressão pra não abrir a boca. Então essa é esse refletivo. Pior que se for para pensar, é muito, muito isso mesmo. Exatamente. E a movimentação dele quando ele bate na parede pra cair, é uma movimentação inspirada na cobra que cai da árvore. Caramba, tá, inclusive, eu posso abrir um parênteses aqui meio grande a respeito de uma coisa que o Miyazaki falou? Abra o podcast, manda ver. Não, então, que você estava falando disso, né, de buscar referências nas coisas do mundo, né, nas coisas da natureza, aí, como do cachorro, como a cobra e tal, e que o pessoal aí mais jovem que ele estava ensinando não sabia do que ele estava falando, né? Você sabe como é que é a cobra? Sabe como é que esses caras não sabiam, né? E o Miyazaki, uma vez, ele falou que, tipo, que ele tinha medo que os roteiros dos animes, dos mangás, com o passar do tempo, eles fossem se piorando, né? Se deteriorando, justamente por causa dessa meio que falta de experiência na vida real.
Porque, tipo, na época dele, ele se baseava nas coisas que aconteciam na vida dele, nas coisas que ele via, né? Você falou aí, nas jornadas que ele fazia e tal. E outros autores também se baseavam em, talvez, mitologia, talvez coisas que aconteciam na vida dele, na Segunda Guerra, sim, nas coisas que ele vivenciava. E com o passar do tempo, as pessoas iam para fazer as histórias delas se basear não em vivências reais, assim, mas em outras histórias que eles viram, sabe? E aí sim. ele tinha medo que as coisas iam meio que se perdendo ao longo do tempo, iam se diluindo. Sim, e eu compartilho dessa mesmo medo que ele tem, vou ser bem sincero com você. Porque É verdade, você, né? ó, você vê os últimos. Teve uma febre de histórias com títulos do tamanho de uma Bíblia, né? Obviamente, né? Como que eu parei em algum lugar fazendo isso? Como que eu reencarnei como uma máquina de vender só o quê? Velho, que ideia é essa? Pode me explicar? O Pois tipo é que é, é aquele anime de. Aquele anime de eu reencarnei uma máquina de vendas. Não tem nada a ver. Isso, exatamente. É, Não... Assim, essa ideia de máquina Oshinoko. de vender é Ó, muito aleatório. essas coisas de reencarnar, pode ser pelo menos, tipo assim, Oshinoko é uma obra boa, porque pelo menos não reencarnou, sei lá, uma lixeira. Reencarnou uma Pois é. pessoa, isso é interessante. Pois é, exatamente. É, tem um pouco disso em Tokyo Revengers, não tem? De uma questão do tempo, viagem no tempo de resolver as coisas. Esse negócio foi para fazer para reencarnar, sei lá, tipo assim. Primeiro É, teve uma reencarnar. questão de jogos online, né? Que teve Overlord, mais uma penca de animes do mesmo tema. Aí tem assim, reencarnar e reencarnar um monte de coisa. Fui para o mundo fantasioso e virei o Slim, mais Slim, uma geleia. Reencarnei como o Senhor das Trevas, sei o que eu tava, mas sai um Reencarnei pouco como slime. Exatamente. Então, falta um pouco, sabe? Mas ainda bem que ainda tem autores como, por exemplo, Neo Kurosawa, né? Neo Kurosawa, que é o que fez Monster, 20th Century Boys, né? Tá com um novo mangá saindo agora no Japão que eu acho adorar. Né? Que essa é uma das minhas felicidades aqui, inclusive é isso, gente. O que eu ia falar? Você comprar mangá aqui, gente, é uma maravilha. Nossa, Porque, imagino. nossa, assim, outro dia eu fui procurar, né, as lojas de mangá aqui. Tem umas mais. Tem livraria com sessões só de mangá. E esse tipo, sessões gigantescas só de mangá. Né? E ali você encontra os títulos mais novos, né? Os artbooks. As edições especiais de alto luxo estão lá também. A preços muito mais acessíveis que o Brasil, por razões óbvias de moeda, tá, gente? Mas, por exemplo, aí eu fui no centro da cidade aqui. Eu peguei e fui em direção à estação de trem principal e encontrei uma loja que, da parte de cima, ela é toda Marvel, DC, Star Wars, tudo mais e tal. Aí você vai seguindo a loja e você tem uma escada, curva, que desce por um andar inteiro na parte de baixo da loja, que não é pequena, que é só mangá, figure art, coisas especiais, tudo lá embaixo. Então, e tipo, toda semana vem coisa nova. Então tem títulos mais antigos, tem títulos mais novos, né? Então você consegue achar muita coisa lá. Todos os mangás que eu compro atualmente aqui, eu compro lá, eu vou lá e compro. E foi lá que eu inclusive achei esse Asadorá, que é do Nao Kurosawa, que é o trabalho mais recente dele, né? Que é tipo, tem uma pegada do 20th Century Boys, né? Pra variar, e aconteceu uma menina, né? Que aí é a história da Asa, né? Tanto no passado, presente e no futuro dela. Que é 20th Century Boys que usa três ou quatro faixas de períodos diferentes, né? E aí, mangás que nunca sairiam no Brasil, né? Tipo, alguns do Kozuki Fujishima, de Oh My Goddess, saíram aqui. Não é muito. Depois eu vou deixar aqui umas imagens pra vocês. Depois eu até mando pra vocês lá no negócio dos professores lá, mas... Que é muito legal. Assim, você fica assim, gente, que maravilha. E tipo, o mangá normal, com uma edição boa, bonita aqui, sem ser capa dura, mas capa dura, por exemplo, tem lá o Fullmetal Alchemist, edição capa dura, né? Oh. É 15 libras. 15 libras, se você jogar um para um, seria tipo R$ 15, meu Deus. Mas 15 libras, tipo assim, é 6 para 1 com relação ao Brasil, né?
Mas 15 libras aqui é muito baratinho. O mangá normal, ele é 7 libras. Às vezes, alguns até 4 libras, dependendo como for. Nossa, gente, porque aqui o mangá tá surreal. Eu tava até falando assim com meus alunos, que antigamente, quando eu ia comprar mangá com meus 15 anos, né? R$10 era um mangá caro. Hoje em dia, R$10 você não pega, sei lá, nem um mangá basicão, né? Às vezes nem usado. Nice, começou. Com acho... Oi? Você pega só uma caneta com R$10. Pois é, eu vi a postagem da JBC com reajuste de preços, né? 50 para 60 e pouco, foi velho. Quem compra um mangá de 60 pau, velho, no Brasil? Como assim? Sim, pra você ver como tá. Tipo, hoje em dia eu só compro um mangá se eu gostar realmente muito da obra e eu for usar pra outra coisa além de leitura, tipo, pra referência, assim. Pois nossa, é. Eu ia comprar Boku no Hero, eu tenho o 1 e o 2. Aí eu falei, nossa, tá muito caro. Eu vou gastar mais de, sei lá, muito dinheiro, mais de R$100 na coleção inteira. Então, eu peguei só os dois pra poder pegar referência. Talvez eu pegue o terceiro, não sei. Sim. Mas tá bem caro. Nossa, pois tá demais. Eu achei muito, pra quem viu começar os começos dos mangás. Pra comprar um mangá, você terá que juntar muito dinheiro. Não, eu lembro que quando saiu os primeiros lá pela Conrad ainda, Dragon Ball, Cavaleiro Zodíaco, era R$2,50, velho. Era R$2,50 o mangá. Rurouni Kenshin e Sakura, foram os quatro primeiros assim mais que começou, já comecei com Kenshin e Sakura, e a Conrad na época foi com Cavaleiro Zodíaco e Dragon Ball. R$2,50 o mangá, se comprava os quatro brincando e ainda sobrar, sabe? Hoje em dia não tem como. Oi? Os mangás da Conrad, do Cavaleiro do Zodíaco, também começou a soltar as páginas depois, com o passar dos anos. Velho, alguns sim. Alguns da Conrad sim, velho. Alguns realmente soltaram. Eu tomo muito cuidado com os mangás, mas alguns realmente... Até pensei em comprar uma nova edição. Eu tinha a saga de Poseidon de Hades inteira, do Cavaleiro. Caraca. É complicado, velho. Eu tô pensando em comprar umas edições novas, justamente poder ter como material de referência, né, pra ter na biblioteca, né, até porque são obras referência de qualquer forma, né, mas tô vendo como é que eu vou fazer aqui, né, como é que eu vou fazer pra fazer esse investimento, que mesmo aqui é um investimento considerável, né. Uhum. De repente então... você encontra em usados, sabe, esse tipo de... Não, aqui, ó, cara, uma coisa que é legal aqui, se você for no eBay daqui... Como é que é? Você tem uma confiança absurda no eBay daqui. Funciona muito bem. E eu consigo, já como, tipo, eu boto lá, por exemplo, e quero no Go Mangá. Consegue achar coleções tanto em inglês, mas também em japonês. Direto do Japão vem pra cá. Assim, as edições, por exemplo, de Ikaru no Go, por exemplo, que é um mangá que eu amo, Ikaru no Go. As edições japonesas, as capas são maravilhosas, velho. Fico besta com a arte aqui, cara. O Oba tá desenhando uma coisa surreal. Ah, sim. Apenas. É, você vê. Eu ainda me impressiono com o trabalho feito em Bakuman. Em Bakuman foi um trabalho absurdo. De você ter uma história de autores de mangá, cada um deles tem um traço diferente, cada um deles faz uma história diferente. Véi, é um processo ali criativo medonho, né? Então, não tem o que dizer, né? O cara desenha pra caramba. Apenas. Apenas desenha pra caramba. Né? Aproveitando que eu comentei do... Eu tô vendo aqui o seu desenho do barão aqui, ó. É um gato maravilhoso. Coisa. Não tenho o que dizer, esse aí é perfeito, muito bom. Quem não viu também esse filme, por favor, veja, gente. Pelo amor de Deus, é um filme muito gostoso de ver. Muito gostoso mesmo. Não é tipo um filme pesado que você tem que, sei lá, de repente prestar muita atenção no que tá acontecendo ou tem muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Não, é um filme bem de boa. É um filme bem tranquilo. É,
tem uma magia, uma coisa fantasiosa, mas é tipo um Slice of Life daquele mundo mágico dele, sabe? Sim. Então é gostoso de você ver, você flui direitinho. Não é que nem você ter que ver um Túmulo dos Vagalumes. Ali você separa o dia e a caixa de lencinho e vambora. E o sorvete depois. Nossa, eu... E por favor, gente, for assistir o Túmulo dos Vagalumes... Túmulo dos Vagalumes é um filme que faz qualquer um chorar. Pois é. O filme já começa com o pé na porta e daí vai embora. Sim, eu fui assistir isso à noite, gente. Eu simplesmente não dormi pensando nesse filme. Pois é. Tipo, não tem nada de terror nem nada, mas é que mexe com o nosso emocional. Mexe com as sensações, mexe com o emocional. Eu lembro quando eu vi mais novo, minha relação com a comida mudou completamente. Meu Deus. Não, e quando eu começo o filme, eu falei, caraca, mas já? Já assim? Como assim? Peraí. É, o que que tá acontecendo? Gente, assim, é muito, é uma porrada atrás de porrada aí. E o filme é maravilhoso, só que você não consegue ver, tipo, mais de uma vez em um mês, não. Você vê, você se recupera, aí você mostra pra alguém, você não pode ficar aquilo sozinho pra você, tem que mostrar pra alguém, pra pessoa poder ver, e aí você poder falar um pouco sobre isso. Mas é um filme que eu vi somente duas vezes. Eu vi uma só e tá ótimo, não vou ver de novo não. A não ser que alguém queira muito ver comigo, mas não faço questão. Né, o filme é uma coisa difícil. Mas assim, gente, não, assistam esse filme, tá? Esse filme é bem... É um filme que faz você pensar bastante, tá? Sim. E é por isso que é um filme bom, porque faz você pensar bastante, né? Tem outras obras mais leves, né? Até as obras do Naoki Urasawa tem uma questão de você pensar em algumas coisas que ele apresenta nas obras dele, né? Que faz você pensar, então, e são gostosas de ler. Né? Naoki Urasawa, não sei se todo mundo conhece Naoki Urasawa. Vocês conhecem, professores que estão aí presentes? Por nome, não. Mas conhece Monster, 20th Century Boys? Sim. Então, é ele. Principalmente Monster. Gente, Monster, eu tô pra começar a ver faz muito tempo. Porque... O anime saiu o anime de Monster. Saiu o anime de Monster há muito tempo atrás, assim. Mas saiu o anime de Pluto. Pluto saiu o anime. Pluto? Não. Pluto, sei se você sabe. Pluto é aquele negócio. Não é o Kurosawa trabalhando a história de Osamu Tezuka. Eita! É inspirado em Astro Boy. Que da hora! É muito incrível. Eu, no Brasil, eu cheguei a comprar as duas primeiras edições, aí depois acabei viajando, não consegui mais ver o resto. Saiu, não sei se tá na Netflix, né? Até um tempo atrás, Netflix Brasil tinha o Monster também lá. Não sei se ainda tem. Mas dá pra procurar aí em algum site, eu não sei se na Crunchyroll, acho que na Crunchyroll tem. Mas dá pra procurar e ver. Como foi? Tem o Monster. O 20th Century Boys. 20th Century Boys é maravilhoso. Muito lindo. Inclusive aqui, teve um dia que eu fiquei muito feliz. Ninguém te deu a minha cara de felicidade nesse dia. Eu cheguei aqui numa... Porque há muito tempo atrás eu tinha achado num site. O 20th Century Boys foi filmado em live action, em três filmes. E há muito tempo atrás eu achei num site, e o site caiu. Hackearam o site e nunca mais consegui ver esses filmes. Ah, putz. Aí eu tô aqui, tem um shopping aqui perto de casa, e ele tem uma loja que vende DVD, Blu-ray, jogos de videogame e tudo mais, a preço como se fosse de um real, sabe? Como se fosse um real. Eu tô lá andando, e aí tá lá, uma caixa. 20th Century Boys. Uma libra. Não, mas eu pulei assim na. Caralho, velho! Por que não tem essas coisas no Brasil? Pois é. Aí, tipo assim, minha esposa falou: que foi, velho? Isso aqui, velho? O que é isso? Não interessa, isso aqui é maravilhoso. Gente, eu fiquei muito feliz. Aí comprei e depois eu achei na Amazon, se não me engano. A trilogia completa, com os extras de uma porrada de coisa do Urasawa.
Eu já encomendei, já vai chegar, né, obviamente. Porque é um material lindo, maravilhoso. Então vale a pena. Então, a vantagem de você estar aqui, né, perto do continente europeu, né, porque a Inglaterra é uma ilha, né, você acha muita coisa. Muita, muita coisa que saiu em inglês, justamente também porque temos a Itália, né? Itália e França, né? Fora do Japão, temos Brasil e esse bloco de Itália e França, que é onde a gente mais consome mangá fora do Japão. Né? Nossas edições, apesar de serem caras, assim, são muito melhores que as europeias, tá? Só pra dizer. As nossas edições são muito boas. O problema é que ficou caro, mas as nossas edições são maravilhosas. Justo, pelo preço que a gente tá pagando. É? Pois é, entendeu? É, pra você ter uma ideia, né? Em alguns aspectos da comparação da versão de Akira, ela fica igual à japonesa. Uau! Entendeu? Olha que Akira, pra você. O trabalho pra fazer Akira. Teve um último evento que eu fui do Japão, né? Eu conversei com o pessoal da editora. O trabalho pra trazer Akira é aquele negócio. Cada vírgula você tem que pedir autorização pra fazer o negócio, porque você tá falando de Akira. Nossa. É? Que nem foi com Sailor Moon. Pra negociar Sailor Moon pra trazer pro Brasil, e até hoje não foi republicado, se não me engano, foi a mesma coisa. Não vai mudar uma vírgula do que eu fiz, disse Naoko Takeuchi. Porque não vai mudar alguma tradução. Ela tem o controle total da obra dela. É surreal. Muitos autores deveriam fazer que nem a 4Kids. Não, nem fala da 4Kids, pelo amor de Deus. A 4Kids foi realmente notória pela censura sem sentido. Não, absurdo, né? O caso, eu nunca e o caso... supero o Sanji com pirulito no vez do cigarro. Não, aquilo foi a coisa, mano, ó, tudo que fizeram naquela versão foi graças a Deus que temos uma nova versão. Graças a Deus graças que a temos Deus, uma nova dublagem, entendeu? Nossa, é tipo assim, falando em anime, essas coisas, tem alguma recomendação pra menos de 12? Pra menos de 12? Pessoas, me ajudem. Olha, isso é um gosto pessoal meu, não sei se faria o seu gosto, mas pra menos de 12, eu gostava muito, até hoje eu gosto muito de Yokai Watch. Yokai Watch é ótimo, boa ideia. Eu gosto muito, na moral. Escreve o nome aí nas aulas extras, porque eu não sei de nome, e aí eu escrevo errado, aparece alguma coisa aleatória. Não, então escreve, eu vou mandar uma imagem aqui, não, tem que achar aqui, o Kai Watch é... É o momento que eu tô procurando aqui a sala. É, achar a sala é a coisa achei, mais achei, difícil. Achei. É surreal. A sala vai sumindo, velho, como assim, aqui, ó, o Kai Watch é... Aqui, ó, a imagem do Yokai aqui, ó. É muito legal. Vale eu a pena ver. Eu Como é porque você escreveu, eu tô em cal e desenhando pelo iPad e acessando o chat pelo celular. Tô fazendo um rodeio aqui. Nó, velho, tá? E ninguém tinha notado esse meme que eu fiz. Eu vi aqui, achei mó legal. Porque, velho, sério, essa linha de essa sequência de mangá de reencarnação e coisas bizarramente inúteis, eu ignorei tudo. Eu sinceramente ignorei tudo. É, esse mangá de reencarnação não faz sentido nenhum. Né, alguns são até bons, mas isso aí não. Aqui, ó, caiu, tá perfeito aqui, ó. Vou até a imagem aqui, ó. Cadê? Não é essa imagem, não, é outra imagem. Cadê? Aqui, ó, é o Yokai Watch, exatamente. Com uma camiseta da Sailor Moon. Nem assisti, eu só ganhei de Dia das Crianças, mas é bonita. Uma camiseta da Sailor Moon? É. Muito bem. Muito, muito bem. Tem um coraçãozinho aqui no peito e atrás tem a Sailor Moon com os poderzinhos dela. Mas que da hora. Muito da hora. Da piticas. Da piticas? Pô, legal. Muito legal. Porque Sailor Moon é muito clássico, né? Sim.
Naquelas, eu nunca cheguei a assistir. Assisti uns episódios soltos, né? Mas... é clássico, clássico. É? E não, naquelas, tipo, lembra... né? É, a mangaka que fez a Sailor Moon, ela é casada com o Togashi, não é? Ou eu tô enganado? É, exatamente. A Naoka que tá casada com o Togashi. Amo. Mais alguma recomendação aí? Além de Yo-Kai Watch... É, Spike's Family é pra 13, né? Acho que é. Spike's Family é ótimo, pode ler tranquilo. Pokémon? Deixa eu até ver aqui. Ah, Pokémon, claro. É pra... deixa eu ver aqui. É, Spike's Family é pra 13. Eu tô aqui com o mangá aqui vendo a classificação. Ah, é. Achei que era livre. Sei lá. Não, duvido. Aqui, por exemplo, aqui é Rated Older Teen. Então é tipo, é 13 anos pra cima. Mas pode ver, bem sinceramente. Yo-Kai Watch é bem tranquilo. Vai de boa, Yo-Kai Watch é tranquilo pra tu ver. Sakura. Sakura, você pode. Sakura também é interessante. Tanto a saga clássica. A gente vai escrever, acaba que a gente vai escrever. Sakura, tanto a saga clássica como a saga nova, né? Vocês chegaram a ler a saga nova? A saga nova, é, não. Que é o Clean Cards. No, é. Eu já é vi esses Clean Cards, né? Que eles são até rosas, né? É, tem assim. Não, eu comprei aqui. Comecei a comprar um mangá aqui. Na JBC, sei que deixou o projeto BC. Mas aqui eu comprei o mangá aqui. Nossa, é muito gostoso de ler. É muito gostoso de ver. É Clamp, né? Clamp tem uma maneira de... A única coisa que o Clamp não acabou ainda foi X. O resto o Clamp foi maravilhosamente bem. É porque até hoje o X não acabou. Não sei se a Justiça do Japão vai deixar o X acabar em algum dia, mas... Esse eu não conheço. X é... Vai que eu não posso nem mostrar, botar tem um vídeo aqui muito legal de X, mas até aqui é umas imagens de filme aqui. É X1999. Aqui, ó, os desenhos aqui. Deixa eu dar uma olhada. X1999. É o confronto do dragão. Eu recomendo uma série da Netflix que não é anime, é um cartãozinho bem fofo que chama Bi e o Gachorrinho. Bi e o Gachorrinho? É a história de uma menina que chama Bi, que ela foi demitida de um cat café. E ela encontra ele é um gato cachorro que chama Puppy Cat. É o Puppy Cat. Eles vão para um serviço de. Não lembro o nome, mas eles têm que lutar contra umas coisas ali. E o Puppy Cat, ele era um fora da lei, só que ele virou esse monstro que é o cachorro gatinho. E aí vai se prolongando a história e no final fica tudo bem. Mas é muito bonitinho. Pô, gostei desse. Escreve aí também. Nossa, pior que o traço é bonitinho. Cadê? Eu quero ver. Rende um tempo muito bom. Dá pra... É pra 12, mas eu acho que é... Não, é só é meio que violência. Mas a violência é bem fantasiosa. Ó, fala de novo o nome aí, por favor, pra eu dar uma olhadinha aqui. Peraí. É da Netflix. Eu vou escrever. Escreve pra mim. Meu Deus, escrevi errado. Meu teclado tá muito ruim esses dias. Não, esquenta com isso não. Tá tranquilo. Ai, meu Deus. Eu acho que se escreve assim. Depois eu vou ter que olhar. Mas é muito lindinho. E pra não dar muito spoiler, vai tendo umas revelações. Umas coisas muito legais no meio. Olha, vou querer ver isso aí. Ó, tem também, se não me engano, Little Witch Academia também. Pra 12 anos. É verdade, pelo que eu lembro também é bem tranquilo. Pois é, Little Witch Academia. Vou escrever aqui. O
Witch Academia. Ah, eu vi. Eu não terminei de assistir. Mas é uma obra muito boa. É bem legal de ver também. Deixa eu ver alguns outros pra te indicar. O Spider-Man já falou, que é o mais famoso. Às vezes eu adoro pesquisar algumas coisas no Google, que dá umas ideias, umas indicações, nada a ver, sabe? Tipo assim, deu aqui como indicação The Promise of Neverland. Alguém concorda com essa indicação? Não. Criança deve ser de criança, né? Pois é, tipo assim. Pois é, todo mundo, às vezes até quem vai começar a assistir pensa nisso, né? Quando começa a ver... Bate, né? Tipo, ei, caça! Essa aí é complicado. Eu queria começar a ver Kimetsu no Yaiba. Eu pulei os episódios do arco do trem, porque eu achei meio entediante. Aí eu pulei de. Tô pulando direto pra o episódio que começa a luta da Daki. O pessoal tem muitas ressalvas com o arco do trem, né? Mas acho que ele acabou de ser animado também há pouco tempo. Na Netflix lançou o arco da Vila dos Ferreiros agora. Verdade. Eu até tenho que assistir. Tô querendo assistir, porque alguma hora vai sair. E eu quero assistir. Só que eu não quero pagar a Crunchyroll. Porque é muito caro. Não é que é caro, mas. Eu vi um monte de gente falando que é meio ruim. Não. Assim, eu não sei quanto é o preço no Brasil, tá? Mas a versão gratuita da Crunchyroll não tem problema nenhum, não. Só vai ter que nem o YouTube com anúncios. Por causa da mesma coisa. Dá pra você fazer a sua conta gratuita. A minha aqui, na Inglaterra, ela é paga. Porque agiliza a minha vida não ter que fazer os anúncios, né? Mas... Aí, se você tiver a conta... Mas também vai demorar um pouquinho pra lançar as próximas temporadas e... Ué, mas aí tem tanta coisa lá pra você poder assistir, mas aí também tem que ter um filtro das coisas que dá pra assistir. Tem outra que você pode ver, pode procurar também, é o Conan, Detetive Conan. Vou botar aqui Detective Conan. Aí um anime que eu nunca assisti, mas tenho curiosidade. É muito legal. É muito, muito, muito legal. Eu me divirto demais. Na época eu comecei a assistir o Conan quando eu comecei a assistir o City Hunter. Né? Então eu comecei a assistir City Hunter e comecei a assistir os dois detetives, né? City Hunter é uma coisa mais... não é tanto pra criança, né? E eu já o Conan. O Conan é muito gostoso de ver. Né? Vou botar mais imagens do Conan. Cadê? Aqui. Ó. Que aqui fora chama Case Closed. Né? Eu acho que tem um anime muito bom que eu vi. Mas eu acho que eu sinto que é um sonho da minha cabeça. Porque às vezes eu acho que eu tô vendo um desenho animado. Mas é o meu sonho. Então eu não sei o nome. Eu vou pesquisar. Acho que é da Netflix. Deve ter saído alguma coisa assim. Fala aí que a gente dá uma olhada. Eu não lembro o nome, mas... deve ser só ainda na minha cabeça. Depois eu vejo. Tranquilo, sem problema. Deixa eu ver aqui mais. Deixa eu ver se tem mais alguma indicação aqui do Conan. Aqui nós temos muito mais listas legais aqui, tem o Yokai Watch sempre aparece. Deixa eu ver um outro. Minha amiga indicou. É meio que um desenho animado, não sei. Eu acho que é um anime que chama Voltron. Voltron é bem legal. Se você gosta da temática, ele é bem legal. Voltron é outro que eu já ouvi falar. Já vi imagem, mas nunca cheguei a assistir. Né? Eu comecei a assistir. Tem uma pegada bem... Luta.
anos 80, de luta, anos 90, assim, de robô, sabe? Então é bem, bem legal. É... Deixa eu ver aqui. Hikaru no Go também. É muito legal, se você gostar de matemática. Mas com alguns... Porque aqui é tipo baseado no jogo japonês chamado Go, né? Tem as pedrinhas brancas e pretas. Assim. É quase como se fosse uma dama, vamos dizer assim. Né? E o protagonista, ele começa a ter esse mundo, então é bem legal. Ele é muito divertido. Sailor Moon? Se você não viu Sailor Moon, indicamos o Sailor Moon. Que é bem legal. Dragon Ball Saga Clássica, Dragon Ball. Tô vendo Dragon Ball Saga Clássica, que é a coisa mais divertida, bem gostosa de ver. Naruto tá nos 12, né? Oi? Naruto tá nos 12, né? Eu acho que sim. E o Naruto é o Naruto clássico. Eu acho que o Naruto clássico, sim. Agora o Shippuden já não sei dizer. É isso. O Shippuden também não sei. Não sei afirmar se o Shippuden... Sim. Também não sei. Mas acho que o Naruto clássico tá... Pelo que eu me lembro, é tranquilo. Posso estar enganada? Posso, mas... Tem ali o exame... acho bem tranquilo. Tipo, no máximo, assim, o que eu acho que pode pegar é que tem algumas cenas de violência, né? Então. Principalmente na parte lá do começo dos abos lá. É, mas você vê, tipo, não sai do contexto, sabe? Não é nada, tipo, forçado, então acho que. Acho que pode ser tranquilo. É, talvez não pegue tanto. Então, acho que. Sim, de cabeça que a gente lembra isso. E os trabalhos do Tezuka também, por exemplo, Astro Boys, pode ver que é tranquilo. Tem uma discussão que ele apresenta no mangá, mas é um mangá super tranquilo, você vê. De você ler, no caso. Deixa eu ver aqui. É, tem quanto tempo de aula extra ainda? Bom, já tem. Quanto tempo que a gente já tem de aula aí, Agora são 6h29. 6h29. Semana e meia. Dá mais um tempinho aí, sei lá. Uns 20 minutos. Tô terminando de pintar aqui. Eu tô no gatinho e falta o laço da Kiki. Tranquilo, vai montando aí, gente, sem problema. Pelo menos essa aula tá bem divertida. E como tem muita gente para poder interagir, né? Acho que até o Jorge está mais feliz hoje, tá, Jorge? Que o Jorge está com muita companhia hoje. Aí sim. Então aqui, ó, já botamos aqui, ó, várias indicações de manga de histórias para 12 anos, né? Deixa eu ver. Que as outras são legais, mas não acho que não é pra 12 anos, né? Pô, você já tá vendo Kimetsu no Yaiba, né? Eu podia indicar. Será que dá pra indicar Fullmetal Alchemist? Ai. É aí, você me pega. Né, eu tenho dúvida. Acabado todo o Jojo de Bizarre Adventure e o One Piece por enquanto. O One Piece já até pulou até pra. Arca do Cabeça de Ovo. Ó. Oh, desisti de One Piece. One Piece eu desisti. A minha tier list de coisas é assim. Eu gosto de série, mas que não seja tão longa quanto One Piece. 18 temporadas assim. Não tão longa, mas também não tão curta. No mínimo umas 3-2 temporadas. Porque fica chato ter um conteúdo bom, mas tem pouca temporada, e um conteúdo que não é tão do seu interesse, tipo One Piece, só que tem bastante história. Sim, tem que contar uma boa história. One Piece é como Simpsons no Japão. Não, filho, tem. Cara, tem séries no Japão mais longas que One Piece. Tem? Tem. Várias. Longa. Com longa de tipo 40 anos?
Não, temporada. Ah, não sei, deve estar, sei lá. Não sei quantas temporadas tem um anime de 50 anos, 40 anos. Não sei. Olha, um que eu sei que. Ó, um que eu sei que tá aí há muito mais tempo que o One Piece. Pelo menos em questão de tempo de produção. Não digo de capítulos, né? Mas tempo de produção é o próprio Jojo, que mais? O Saint Seiya também tá aí até hoje, embora o Mada não exista direito. É, o mangá, o Hirohiko Araki ainda tá produzindo o Jojo. O anime até hoje. Teve todas as 6 temporadas. Não, 6 partes, na verdade. Aí, sobre o Jojo, eu nunca imaginei que eu ia ver a saga toda do Jotaro animado. Eu também não, pra mim era uma coisa surreal, assim, que quando lançou eu também não acreditei. Pois é, tu vê o mangá, tu vai animar isso, velho. Ou tu vai cortar tudo, ou tu vai fazer outra coisa. Mas não, velho, botaram até as danças mais bizarras. Tá, beleza, vambora. Eu adorei, obviamente. Eu gostei pra caramba. Eu também, cara. Assim, porque quando eu comecei a ver Jojo, eu acho que só tinha a primeira e a segunda temporada animado, que eles juntaram em um, né? Que era o Phantom Blood e o... Nossa, até esqueci já. Battle Tendency. Isso, tipo, só tinha esses dois. E aí, pra mim, tipo, só vai parar aí, tá ligado? Não vai mais ter nada. Aí acabou que agora tá, daqui a pouco já tá no... Se pá, eles vão lançar o Steel Ball Run, será? Eu não sei. Não sei se eles vão fazer também o Steel Ball Run também, né? Não sei. Foi até a parte 6 agora. Né? Da filha do Jojo. Sim. É, os rumores de Steel Ball Run ainda dizem que vai ter um anime sobre isso. Ainda não foi confirmado. Né, vamos ver como é que vai ser. Porque no... Quando começou, velho, tipo assim, quando anunciaram, eu pensei, eles devem conseguir chegar até a saga mais famosa, que é a terceiro ano, né, de Jojo, que é o Jotaro. Você não vai começar a animar Jojo e não chegar até o Jotaro. Né, se bem que já tinha animado Jojo, inclusive, não quero, mas vocês tinham, era do Jotaro, né? Era do Jotaro antigamente. Né, que é uma fase, é uma saga dessa fase. Claro, a primeira parte foi quando introduziu os stands. Pois é. Sim. Então, chegou assim... De uma forma bem interessante, né? Aí teve as animações antigas, depois veio essas novas e mais. E eu gostei, foi indo, foi gostando, eu gostei bastante. Mas eu realmente nunca ia imaginar que ia fazer, que ia animar Jojo Bizarre Adventure. É, não sei se eles resolveram fazer. Alguns anos pra animar tudo isso. Pois é. Eu não sei se eles resolveram fazer. Porque tava faltando histórias boas pra animar. Porque. Né? Ou então porque quiseram fazer uma homenagem ao trabalho do autor, que já tá aí tanto tempo, tal, né? Mas sei lá, né? Se bem que agora também, recentemente, eles fizeram um Slam Dunk, né? Também. Que eu ainda não consegui assistir esse Slam Dunk novo. Né? Eu vi que tem muito 3D na animação desse Slam Dunk, então eu tenho que ver como é que vai estar. Mas tem as imagens do visual do anime parecem bem, bem gostosas de ver. Deixa eu ver. O que mais me surpreendeu foi o Jojo mesmo. E Death Note fez sucesso, eu já esperava. Eu fico com o que eu falei do Fullmetal Alchemist. Eu fico com receio às vezes de indicar. Porque tem lá no começo aquela parte fatídica que até hoje eu quero matar aquele cara. Sim, foi isso que eu pensei. Entendeu? Não tem como você não passar por aquilo e realmente não querer dar um soco, no mínimo um soco na cara daquele cara. Né? Então, o resto... Pior que é isso, depois disso o resto vai... Eu não sei se eu quero indicar porque eu não quero traumatizar ninguém. Pois é, tipo, depois que passa daquilo, cara, acho que aquele ponto é muito traumático, velho. Depois que passa daquilo, o resto vai de boa. Você encara o resto de boa. Sim. Mas aquele ponto ali foi, caramba, você foi muito, muito audaciosa, senhorita que escreve. Eu esqueci o nome dela. Sim, foi mesmo. Também teve, mas uau. É.
nervosa num dia. Né? Agora deixa eu ver, eu fiquei na dúvida aqui se dá pra indicar Fruit Basket. Eu acho que dá. Né? Que é bem... Eu acho, assim. Pelo que eu me lembro, sim. Né? Não tem pena. Nada de, ó, meu Deus. Exatamente, nada de, ó, meu Deus. Né? É uma história que você consegue ver de boa. A animação nova fez todo o mangá. Né? E tem uma animação antiga que não chegou até o final do mangá. Então tem uma animação nova que tá, inclusive, tava na Crunchyroll também. Essa nova tá completinha. Completinha. É, tanto legendado quanto dublado. Dublado ficou muito melhor, muito bonito. Dublado ficou muito bonito. Sim, nossa, eu assisti. Ficou joia. Né? Ficou legal demais. A Toru é uma figura de outro mundo, velho. É muito. Ela é uma santa. Pois é, é uma santa. Dá com a pessoa até. Não, duvida, não existe, né? Maldade naquele ser. Exatamente, não tem maldade nenhuma. E é por isso que ela cativa todo mundo, né? Coisa... Exatamente. Né? Agora, o pessoal gosta muito do Shiguri, mas o Shiguri é muito controverso. Sim. Aquele ciclo, Shiguri, Akito. Aquele negócio ali é a parte mais complexa daquela família. Mas, pô, o resto é muito divertido. Momiji, eu amo Momiji. Eu amo Momiji. Eu achei muito, muito. Ele legal. É perfeito. É muito. Entendeu? Chega lá pra pular, Toru, bum, aí vira um coelho, ele fica maravilhoso como coelho também. É ótimo, perfeito. Entendeu? Ele é ótimo. Assim, a alegria, óbvio, que a alegria dele também é aquele negócio das máscaras. A alegria esconde uma coisa, né, que depois você descobre. Mas, tipo, ele é muito legal. Então, acho que dá pra indicar, assim, acho que o Fruit Basket eu indico até com uma certa segurança, né? Assim, Full Metal também até chego a indicar. O problema é só aquela parte do comecinho. Sobre aquela conversa, eu tinha mandado aquele outro anime mais longo do além do... É, cadê? Peraí, deixa eu... Ah, tem esse aqui, ó. Tem o Mito Komon. É, deve ser um histórico, né? Um mangá histórico. Sempre tem. É, dizem que o Hirohiko Araki inspirou os Homens do Pilar nesses aí. Interessante. Ah, deixa eu fazer uma pesquisa aqui. Deixa eu ver aqui do anime mais longo. Sim, continua sendo o mesmo de sempre. O anime mais longo do Japão, pra quem não conhece, chama-se Sazae-san. Tá? Sazae-san nada mais é do que um anime de uma dona de casa. Mais nada. É só isso. Ele já tá sendo transmitido há 54 anos. Ele tem 7.330 episódios e contando. Misericórdia. Pessoal que reclama, eu não emprestei mil episódios. Eu falei, véi, tem coisa mais longa. Não tem só isso, não. Entendeu? É, pois é. É surreal. Tá achando One Piece fofo agora. É uma comparação. Né, One Piece tem um sétimo de episódios de conversão a Sazae-san. Tem sete vezes menos, fofo. Tem sete vezes menos, pô. Dá pra encarar, vai, começa ali, vai de saga em saga, vai por saga em saga, que você vai de boa. Porque agora, você começa lá, e tem East Blue, aí você vai pra Alabasta, que Alabasta é Alabasta. Né, tem lá, tem toda a questão dos homens peixes, depois vem pra Alabasta, depois você vai, Enies Lobby, cada saga, se você for por saga, você vai tranquilamente. Você vai tranquilamente se for por saga. Olha só como é que ficou a Kiki da menina, gente. Que legal. Ana Júlia, arrasou. Olha. Ah, vou dar uma olhadinha, peraí. Ó. Oh. Arrasou, ficou muito legal. Temos a Kiki aqui, eu achei muito, muito legal. Isso aí. Eu comparo aqui, ó. Até botando aqui no botão de minha tela, ó. Olha aqui, ó.
Aqui, quarto final. Achei muito, muito legal. Então temos a Kiki. Já temos mais um. Né? Depois, é, pessoas, depois vocês botam aí os seus. Se vocês têm Instagram, alguma coisa, bota aí que quando a gente vai. A ideia é que a gente montar esse collab e postar lá no Instagram da Japão, né? E dar os créditos, os devidos créditos a todo mundo, né? Então vai ser bem legal. É, você viu ali, a Angela comentou aqui, 42 anos de série, realmente. O Mitokomon. Né? E a Sazae-san, tem 53, 54 anos. É muita coisa. Gente, eu vou pedir só um momentinho que eu vou pegar uma garrafa d'água, por favor, que eu já volto. Tá? Vou ficar mudo um tempinho. Algo me diz que minha internet caiu por alguns instantes. O Washington foi beber água, eu acho. Ah, cara, agora eu tô de boa, cara. Tá 25 graus. Sim. Ah, não, mano, isso é impossível. Eu tava sem brincadeira, tomando banho 5 vezes por dia. Pensando em baixar o Sekiro, Léo. Ih, muito difícil. Pronto, voltei. Não sei quem tá falando não, mas eu acabei de voltar. Qual que é a parada aí? Opa, jogos é sempre bom. Tinha parado de jogar ele porque eu tava ficando sem espaço no PC e eu queria jogar outros jogos. Ah. Aí eu acabei sacrificando ele. O que eu tava jogando há pouco tempo é o Lies of P. Assim, ele é bom, mas acho ele meio massivo, assim. Eu dei uma leve dropada nele. Os bots é tipo... Eles são diferentes, mas a mecânica é meio que o mesmo do mesmo. Esse daí ainda não tem na Steam verde. Ah, o louco, não? Não. Ó. Oh, Steam Verde é... Eu tava querendo o Street Fighter 6, mas também nunca que os caras fazer o crack lá. Ah, eu lembrei do negócio, Pedro, você não tá em casa, né? Você tá fora, né? Não. Então, eu vou te passar algum que eu preciso desenhar depois que você chegar em casa. Não vou deixar você. Acho que vai ficar assim, não. Aqui no meu modelo. Né, aqui no meu modelinho aqui, né? Tem o Haku que a gente tá fazendo. Já temos aqui que já foi feita. O Porco Grosso, né? A Monoca sendo feita. Eu vou te passar a Náusica com seu planador. Cadê? Manda aí que eu já sei. Aqui, ó, a imagem tá aqui na sala. Cadê? Aliás, cadê a sala de aula, gente? A sala de aula some, velho. De novo? Aulas extra. Eu sei onde é que é, mas é que. Cadê? Então, aqui tá não, aqui, ó.
Cara, por que que a célula some isso aí? A célula foge, velho. É possível. Tá vendo? Sumiu de novo. Tô descendo aqui, ó. Particularidade fixe, turma Cíntia, turma pessoal assim aqui. Copa de observação, orcs. É, por quê? Por que que tá? Que implicância com essa? E que é isso, gente? É, que eu tava, aqui ó, o Pedro, aqui, você tá vendo aqui a sala de aula, inclusive? Aqui eu botei várias referências, aqui tá a Náutica, que é essa mina aqui, ó. Né? É até o nome que me deu branco, o nome da princesa aqui, do reino lá. E ela tem um planador, no formato de asa, né? Um pouco meio, né? Como uma avezinha aqui, né? Esse planador ela usa para poder ir visitar os lugares, né? E tem uma máscara específica e tudo mais. E eu botei aqui ela no nosso desenho, aqui logo na entrada aqui, ó. Que é ela que puxa meio que a galera aqui. É ela no planador. Com a Mononoke Hime aqui na asa dela, entendeu? Aí tem aqui o Haku, aí tem o Kokoroshi e tem a Kiki. Então, aí eu queria que você te convidara depois, já um tempinho aí, assim, quanto antes, legal, pra botar a Nausicaa aí nessa história aí. E aí a gente junta tudo e vai postar lá na Japa. Beleza, vou tentar. Show de bola. Mas sem pé, tá? Oi? Sem pé. Sem pé? Como assim? É, sem pé. Deixa eu te falar uma parada. Tem uma parada aqui. É que o teu nome virou o Akioka, né? Nosso querido Tapioca. Ah. Ele tem um negócio com pé. Ele fez um mascote. Que aí alguns alunos da minha turma de sábado botaram que é o Pedro. É o Pedro, é um pé com seu nome. Um pé? É, um pé. Eu te mostro aqui, ó. Tem uma. Acho que a Fernanda ainda tá usando o Pedro. Consegue ver? Olha aqui, ó. Tá vendo esse desenho aqui? Esse desenho aqui é o Pedro. Eu vi. Isso é invenção do Sensei Akioka, tá, gente? Só pra avisar. Isso é invenção do Sensei Akioka. Meu Deus. Então, o Sensei Akioka tem várias obsessões, né? A de tanque, acho que todo mundo conhece, né? Sim, é que eu compartilho. É compartilhada com o Pedro, né? E tem a dos pés aí. Não perguntei de onde vem a fixação. Então, também não vou perguntar. Ou, em outras palavras, não adianta perguntar. Entendeu? Exatamente. Tá vendo? O Jorge pegou a ideia rápida. Tá vendo? O Jorge pegou a ideia rápida. Do improviso. É arte de improviso. Tem que ser assim mesmo, assim que funciona. Deixa eu ver aqui, como é que tá aqui? Vamos fazer uma avaliação. Tem a Kiki já tá aqui, temos o... Vai virar mangaká e vai ter um futuro secundário de stand-up. Pois é, tá vendo? Sempre tem, se é desenho, sempre tem que ter um plano B, sabe? Vai que, né, não dá certo. Então você tem que ter um plano B. Como eles dizem, se o plano A falhar, sempre tem o plano B. Pois é. Agora, se o plano B falhar, é que a gente não sabe mesmo nada. Meu plano B sempre é feito na hora. É, o meu também. Por isso que não funciona normalmente. Geralmente o meu também. Então, nem... Aqui é a arte do improviso. A gente é desenhista, a gente vive de improviso. Exatamente. Aqui eu vivo no improviso.
só ver aqui já as duas imagens aqui. Ah, quem foi que falou que eu fazia Eu a só mão no... tô colocando os detalhes finais e já vou mandar. Ih, Vou colocar tranquilo. uma sombrinha, uma luzinha. A Sofia vai fazer a Princesa Mononoke, a Dev. Ela foi assistir, inclusive, Princesa Mononoke. Ela escolheu o filme e foi assistir o filme. Então, quando voltar, ela Oh. deve fazer um desenho, Nossa. né? Fazer um desenho bem legal. Então, a gente vai guardar esses desenhos chegarem. E, obviamente, a gente vai fazer a publicação desse desenho, porque eu acho que todas as artes até agora ficaram maravilhosas. Então, vocês estão de parabéns, todo mundo. Obrigado. E depois, se vocês tiverem o tempo de assistir esses filmes aqui do Ghibli, assistam, que é sempre uma delícia de assistir. Sabe? É muito gostoso. Nossa, tem um filme muito bom que é não lembro. Acho que é As Memórias de Marnie. É Memórias de muito bom. Marnie, sim. É, esse aí é da fase recente do Ghibli, é bem legal. Bem legal. Ele foi o segundo filme do Estúdio Ghibli que eu assisti. O primeiro foi Ponyo, que eu assisti com acho que eu tinha uns 6 anos. A Ponyo, o Ponyo é tão singelo, né? Ponyo é muito. O Ponyo, ele é intenso e é tão singelo ao mesmo tempo que é muito bonitinho. É muito inocente Sim. e singelo, é muito Quando eu era gostoso de ver. criança, eu não entendia que ele era um peixe. Eu achei que ele era um sereio. É, aqui Mas não aí tá eu um fui percebendo. foge muito, né? Tá na família ali, né? O meu primeiro que eu assisti, como eu disse antes, é As Viagens de Chihiro. Um daqueles momentos que a gente percebeu o tão assustador que os pais da protagonista viraram porcos. É uma cena impactante. É, Linda, aquela cena é linda. bem bizarra mesmo. Né? É impactante aquilo ali que você vê, né? Você, tipo, e É, não o demora muito, motivo, né? o porquê disso. Pode continuar falando. Continua o argumento. Cadê? Jorge sumiu. Jorge teve. Continua, prossegue com a parada. Como eu disse, existe um motivo porque os pais da Chihiro viraram porcos. Então, fala pra todo mundo aí, qual que é o Deve motivo? ter o durante o exército japonês, os porcos representavam a cobiça. Muito boa informação. Essa informação eu não fazia ideia no momento. Achei muito, muito bom. O que que a Ana mandou aqui, gente? Peraí. Carne, pão, queijo, salada. Faz bem, faz bem, faz bem, faz bem. Bem divertido. Ainda mais com o mini dolinho ali do lado. O bonequinho. Meu Deus do céu. É, Eu depende tirei como, né? print porque eu tava no short, eu tirei print e falei, nossa, que engraçado, vou mandar pros meus amigos. Esse aí ficou legal. O detalhe do dolinho ali do lado Essa foi boa. Gente, voltando um pouquinho, desculpa atropelar, mas é que vem um filme na minha cabeça que eu assisti, eu acho que é da Ghibli também. Que era tipo. Nossa, gente, deixa eu ver como explicar, porque eu assisti há muito tempo. Era como se fossem seres humanos interagindo com seres humanos pequenininhos. Tipo, eram mini seres humanos. Como que era o nome desse filme, gente? Arieti. O Monte Pequeninos, Arieti. Ah, acho que é. Nossa, gente. Veio esse filme aqui do nada na minha memória. Eu Aqui, ó, lembro vou que. botar aqui pra você, ó. O meu segundo filme que eu assisti de Estúdio Ghibli foi o dos pequenininhos. O terceiro que foi o do. Que foi o Memórias de Marnie. Oi. Esse filme aqui, ó, que eu vou pegar o pôster aqui. Oh. Eu gostava do Valeu. gatinho. Ih, meu Deus, é esse mesmo. O Aí, gatinho nossa, eu nem lembrava desse personagem. Eu gosto do gatinho. gatinho Gatinho é lindo. do. É ótimo.
O gatinho desse filme mesmo, do. É o gatinho desse filme, né? Tem um gatinho aqui, esse gatinho, ó. Tem um gatinho muito legal. Tem o gatinho do. Do carinha. Nossa, eu lembrei por essa capa aí. Nossa, agora muito... eu lembrei. Pensei que era coisa da minha imaginação. Não, esse filme é lindo, esse filme é muito bonitinho. A casinha montada deles é incrível. A casinha deles é uma coisa muito legal. E a hora que eles vão viajar pela cozinha, que eles têm que pegar mantimentos. Né? Nossa, é. É uma ideia simples e bem contada. Alguém chamou meu nome agora há pouco. Quem foi? Foi tu, Léo? Quem foi? Foi eu. Fala aí, Pedro. É uma pergunta nada a ver com Estúdio Ghibli, com nada. Mas é que talvez pela época você seja o único que conhece, além de mim, um filme de um garoto que ele entrava num pêssego gigante. E dentro do pêssego ele virava animado, sobre motion, sei lá. Eu lembro desse filme. Ah, É o. Não sei que. Fulano, eu sei, eu ia assistir ele mês passado. Que é o stop motion, né? Não é? Ah, na minha cabeça era desanimado. É, então é. Peraí, gente. Meu filho sabe, peraí. Ele adora, peraí. É James e o... É isso mesmo? James e o Pêssego Gigante? Ó, vou procurar mais. É isso. Então. Não é isso. Não, acho que não é esse. Será que é esse? Putz, pior que eu acho que é esse mesmo. Nada tá aí. Mas é James e o Pêssego Gigante. Que interage com os insetos? É. Meu Deus, é esse. James mesmo, e o Pêssego Gigante. Isso, é esse mesmo. É o James and... Cara, acredita que eu nunca assisti esse filme, porque eu lembro que eu vi um trailer dele e fiquei com medo. É, eu achei esquisito, sei lá. Aqui, ó. Aquele, aqui, ó. James and Giant Peach. James e o Pêssego Gigante. Que gente, tem o... que estranho. É, porque tem uma joaninha, tem uma minhoquinha, tem uma aranha. Ele interage com eles. Parece meu sonho. Que... Eu tinha medo. É que, deixa eu ver aqui. Esse filme é de um. Tipo assim, esse filme. Ele é de, uma, é de um livro, né? Baseado num livro. E ele. De um grande escritor aqui na Inglaterra. Um dos escritores mais famosos da Inglaterra. Todas as crianças conhecem, que é o Roald Dahl. É o mesmo autor da Fantástica Fábrica de Chocolate. Oh. Sério? Caraca! É o mesmo autor de Matilda. É o mesmo autor. Eu morri sem saber quem é. Chocada, não sabia disso. É, aqui, todos os. Acho que todos os livros dele foram virar alguma coisa. Tem uma animação também da Disney Plus, da Disney, que é o Fantástico Senhor Raposa. Animação stop motion, né? Tem um. Qual a livraria? Pode falar. Qual? Eu vi numa livraria. Esse do Senhor Raposo. Sim, ele é um filme bem interessante. O filme em si, ele dá um nó na cabeça de vez em quando. Né? Mas, assim, ele é bem, bem divertidinho. É os animais contra os fazendeiros, basicamente. É. Então... Eu tive tanto sonho maluco desse jeito aí do James e o Pêssego Gigante que eu nem lembro mais. Nossa, é... Agora, quem é que adivinha quem foi o diretor desse filme? Já desisto. Olha pra estética. Olha, dá uma olhada na estética. Cara. Exatamente. Quem? Esse é um filme do Tim Burton. Do Sunny Patch. É, esse é o filme do Tim Burton, gente. Mais um filme. Nossa, eu ia falar, mas eu fiquei tipo, não, deve estar viajando. É o filme do Tim Burton. É o filme do Tim Burton. Cara, pior que é mesmo, velho. Nossa. É. Eu assisti foi no passado. É, também. Mas isso explica muito o medo do pessoal, né? Ah, tem muito filme dele. Deixa eu ver aqui. Tem vários filmes dele. Cadê? Que tem o... Ele fez James e o Pêssego Gigante.
Deixa eu botar aqui. Vocês conhecem, vocês já viram toda a obra desse cara, vocês já assistiram alguma vez. Deixa eu ver aqui. Vou falar aqui quais são os filmes. A Fantástica Fábio Chocolate, Matilda. Não teve uma animação da Disney do gigante? O Bom Gigante Amigo? É dele também. Gigante. É. O Fantástico Senhor Raposo. Teve mais, gente. Teve mais um. Matheus, já falei. Não, é muita coisa. É muita coisa que ele fez. Inclusive, Fantástica Fábio Chocolate são dois livros, tá? Um é o Charlie and Chocolate Factory. É. Um é o Charlie e a Fantástica Charlie and Chocolate Factory. E o segundo é o Charlie e o elevador. É a história deles no elevador de vidro. Caraca! Exatamente. Tem um que é muito legal. Foi feito com um filme com. Deixa eu ver os atores. Deixa eu ver aqui. É o Ezio Trotti. Ele foi. É um filme, foi feito. Eu estou vendo aqui para 12 a 10 anos anime. Tá escrito aqui: Kotaro vai morar sozinho. É muito bom. Eu vi o trailer. É maravilhoso. É maravilhoso. É muito bonitinho ele. Para quem não assistiu, Kotaro vai morar sozinho, por favor, assista. Não fala spoiler, eu não assisti. Não, eu não vou falar spoiler. Ele é lindo. Para as crianças, ele é lindo. Para a galera aí dos adultos professores, presta atenção na história que está por trás, tá? Tá falando aqui que é um babás Kaguen, dois Pokémon, três relógio Yokai, quatro Academia Pequena Bruxa, cinco Sakura Card Captors, 6, Haikui, 7, Pedal Yoi Wa Mushi, 8, Renúncia e 9, Naruto e Naruto Shippuden. Boa, é uma boa lista. Acho que é uma boa lista. Peraí, eu vou enviar aí pra vocês, porque eu não sei pronunciar o nome dessas, sabe? Não, sem problema, tá tranquilo. E tá falando do James aqui, né? Tem um filme chamado Ezio Trot, que é com o Dustin Hoffman, né, e a Judi Dench. Judi Dench é a que fez a M no filme do James Bond lá, era a chefona lá, e o Dustin Hoffman é famosão também. É que aqui na Inglaterra tem até um museu desse cara. Tem um museu, várias obras, várias homenagens pra esse cara. Ele é muito famoso. Legal. É muito, muito famoso. Né? Tão famoso que o meu filho me fez viajar até o país vizinho, que é onde tem uma placa em homenagem a ele numa enseada, que a gente foi lá pra ver só por causa desse cara. Meu Deus! A gente foi até lá pra ver, tem uma placa enseada só pra ele, porque é daquela região onde ficava a casa dele, que ele pode fazer enseada se tiver que derrubar, né? E aí fizeram um museu em outro lugar pra esse cara. É surreal. Inclusive, vocês já viram esse novo filme do Wonka? Ele é bem legal. Tem no cinema. Tem aquele meme com a música do Umpa Loompa. É. E é muito legal. Eu achei bem divertido. Eu não dava nada pra esse filme. Eu só vi esse filme porque foi uma excursão da escola. E eu sou um dos professores responsáveis por levar as crianças lá também. Aí eu fui lá, a gente foi no cinema, se fosse na escola, a gente foi lá e assistiu esse filme. E aí a gente viu. O filme é bem legal. É bem legal. Deixa eu ver o que mais. Vamos lá. Estou aguardando aqui agora o... Que imagem eu estou guardando aqui? Estou guardando a imagem da Cíntia, né?
Isso, se eu tô colocando minha assinatura, já vou mandar. Tranquilo. Aqui é a vista da lista da... Agora, deixa eu abrir aqui no navegador, que aumenta aqui. Babas Gakuin. O que é Babas Gakuin? Tô tentando lembrar. Pokémon, Yokai Watch. Little Witch Academia, Sakura Card Captors. Haikyuu, que é de vôlei, bem legal. Yuamushi Pedal, é legal de esportes também. Tanto Haikyuu quanto Yuamushi Pedal é de esportes. Aqui uma é de vôlei, outra é de ciclismo. Naruto Shippuden. E qual que é o renúncio? Alguém sabe qual que é o renúncio? É uma dúvida. Mando com fundo transparente ou mando com fundo branco mesmo? Pra juntar no caso, depois, aqui no digital. É, pra, acho que pra fazer a junção depois, é bom botar o transparente. Ok. Deixa eu só apagar as coisinhas que estão aqui pra fora, então. Tinha um outro anime que eu queria falar pra indicar pra ela, que acho que ele é, acho que dá pra... Acho que é Yozakura. Yozakura Quartet. É, também não conheço. Esse eu conheci sem querer. Eu tava vendo... Sabe quando você vê, pesca episódios iniciais pra ver qual que é da parada? E caiu nesse Yozakura Quartet. Ele é muito legal. Tanto esse quanto... Esse aqui também. Esse aqui teve um mangá publicado no Brasil. Noragami. Ah, esse eu conheço. Noragami é bem legal. Acho que dá pra ver Noragami. De boa. Acho que também. Também. Noragami é bem legal. Eu acho legal que a arte da capa do Noragami tem uma inspiração muito clara no Obata. Muito clara. Sim. Entendeu? Até o estilo de luz, sombra, tudo. Entendeu? Isso me chamou muita atenção. Foi aí que eu conheci o Noragami. Falei, pô, parece Nobata, será que é? Não é, mas é lindo. É muito bem legal. Tem uma influência absurda. Eu. Nossa, eu tô com um anime aqui na cabeça, mas faz tanto tempo que eu assisti que eu não sei dizer se é recomendável ou não. Então, se vocês puderem me dizer, que é Fala o. Aí. Caraca, sumiu! No... Eu ia falar o nome agora. Fugiu. Que? Gente, então peraí que eu vou lembrar. Só preciso olhar pro branco aqui pra recobrar, que fugiu mesmo. É o... Caraca. Gente, como é que eu... Meu cérebro está me sabotando. Sweater. Sweater? É. Sweater? Sweater. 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 Sweater, ele é de boa? Sweater. Sweater. Cara, eu nunca ouvi falar disso, mas eu já ouvi falar, mas deve ter aquela menina múmia. É, tipo, eu sou tipo, tem um estilo bem, bem característico. É, ó, eu acho adoro, essa lua deles é bizarra, a lua é bizarra, mas tem um estilo característico. Só que eu não lembro se ele ele é seguro de assistir ou não. Das aventuras de das lendas de Zelda. Olha, eu realmente não sei se é. É fazer um trocadilho aqui e incorporar o Thiago, mas vou poupar você dessa. Não sei se eu fico feliz ou tenso com isso, mas beleza. Então, uma boa pergunta. Não sei se Soul Eater é para 12 anos, mas é uma série muito interessante. Né, eu também não lembro, tipo. É porque faz mais de quantos anos? Acho que faz mais de 15 anos que eu vi Twitter. É. Só que pelas imagens que eu tô vendo aqui, talvez não seja tão interessante. Eu não sei se dá pra indicar Rama Meio pra ela também. Depende muito. Pois é, então, eu fico na dúvida, entendeu? Rama Meio tem também uma questãozinha meio complicada. Qual é o critério da indicação? 12 anos. Ah. Bom, eu sou uma pessoa que eu assisti a Yu Yu Hakusho com 6.
É, Yu Hakusho é tranquilo de ver, vai. Bom, até eu também, mas... É, todos nós. Sim, viu? Eu assisti o filme lá, o Akira, com 8 anos e fiquei traumatizada. Pois é, verdade, eu assisti o Akira com o melhor moleque, velho. Tipo, não tinha essa tanto parada, não. Eu não lembro do que se trata necessariamente. Só lembro que eu fiquei com... Mano, eu fiquei com medo. Eu fiquei, não sei se traumatizado era a palavra, mas eu fiquei revoltado quando eu era pequeno com o Cavaleiro dos Zodíacos e dropei. Lá pela casa de escorpião. Que eu fiquei, pô, cada episódio morre um, cara. Fiquei revoltado. Cada episódio morre um. Ah, mas bem-vindo aos animes. Sim. Porque, isso porque, cara, tipo... Cara, se for o assim... Kurumada, vai ver... ele não tem lá, não, viu? Não só o Kurumada. Se você for ver Fushigi Yugi... A autora adora matar os personagens que ela tem. Tanto em Fushigyu quanto em Ashinocele do que morre de gente, meu filho. É tipo assim, são personagens, eles podem viver ou morrer. Ela escolhe, tipo, botar tudo pra jogo e morreu. É assim. Né? Mas, por exemplo, deixa eu ver quem é. Mas em Inuyasha dá, não dá. Inuyasha é tranquilo. Inuyasha dá. Inuyasha acho que é. Inuyasha é mais tranquilo. Eu não cheguei a assistir Inuyasha inteiro porque eu não tive paciência, mas... Né? Eu tenho uma aluna que assistiu Inuyasha duas vezes, hein? E ela tem o quê? 11 anos, então sei lá. Ah, então beleza, acho que Inuyasha pode. Tem o outro do Rumiko Takahashi, que é o Maison e Koku. Só que aí, não sei se tem no Brasil. Assim, manda aí o nome. Vou mandar aqui, ó. Cadê? Vamos lá, vamos encher de indicações. Eu tenho Inuyasha. Nossa, eu acho que ela já tem indicação pra assistir até pelo menos o meio do ano. Quando eu era pequeno, eu via muito Tokusatsu, mas não sei se vai interessar hoje em dia. Pra mim sempre interessa, né? Para as novas gerações, não sei. Se bem que as séries do Ultraman estão fazendo um sucesso muito grande fora do Japão atualmente. Ultraman é bem legal. Gostava do Ultraman, o clássico, o primeirão, e o Ultraman Tiga. O Tiga? O Tiga passou no Brasil dublado, né? Então o Tiga passou na Eliana. E também teve animação. Isso. E teve. Recentemente tem a animação que tá na Netflix, né? Também tá no Crunchyroll. Baseado no mangá Ultraman, né? Então é bem, bem interessante pro pessoal começar a conhecer. Que esse universo é bem rico. O universo da série Ultraman é bem rico. Então. Até no próprio canal da Tsuburaya, se não me engano, que é a empresa que faz, né? Tem várias séries completas, pode ver se assistir lá de boa. Do Ultraman. Só assistir, só botar lá e assistir. Legendado em inglês ou em japonês direto, você escolhe. Vale a pena. Shui no Yasha ela pode ver, e no Meizu em Koku ela pode ver, que é só de uma pensão lá. Não é Love Hina, não, entendeu? É mais pé no chão. Que aí eu acho que Love Hina, não sei se é. Não sei se ela pode ver Love Hina, não. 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 Né? Não. É. São 7h15. 7h15, temos 2 horas e 15 minutos. Ou 2 horas e pouquinho, né? É, acho eu que já essa estou é a nossa. Mandando, meu. Essa é a nossa aula extra mais longa e uma das mais divertidas, devo dizer. Porque a gente não vê o tempo passar. Oh. Tá? A gente não vê o tempo passar. Rápido. Passou bem rápido. Eu sou bem rápido. Então tá muito legal. Entendeu? Que bom. A gente acho que esse modelo funciona muito bem. Acho que a gente vai fazer mais. Eu tenho uma ideia. A Miranaios do Soul Eater. Eu vi aqui, achei muito legal. Quem falou também que agora que foi o que o Pedro? Você falou agora também? É, eu tenho uma ideia de collab também. Manda aí. Depois eu falo pra vocês não pesquisarem antes da hora. E sabotar. Está aqui o meu. Yashiro. Eita, para de enviar mensagem. Oh, caramba. Estão querendo me sabotar. Desde que você acha essa de aula já tá bom demais. Deixa eu ver aqui. Será que é porque a imagem tá muito... Será? Ou é porque ela tem fundo transparente? Falha em enviar mensagem. Segure para ver as opções, tentar novamente. Vamos ver se agora vai. Ah, acho que agora. Oh, caramba! Não foi, não? Gente, eu vou curingar.
Peraí, se eu tentar mandar pro... Deixa eu ver. Peraí que eu vou dar um jeito aqui. Tranquilo. Deixa eu fazer um teste. Já venho, gente. Uhum. Percebi que o dolinho aqui do meu meme tá com mega hair. Tá. Tá mesmo. Achei. Tem um mangá, eu não sei se é pra 12 anos, deixa eu verificar. Olha que lindo. Aí, ó. Olha o Haku. Arrasou. Opa. Será que... Caramba. Oi, tá aqui, ó. Já tá aqui, já. Tá aqui. Só eu não quero sei começar se a fazer. Parece que não. Eu não, aqui na imagem não deve aparecer, não, mas depois que a gente for botar junto, vai aparecer lá. Pode falar. Vou pedir uma caneta de aniversário pra poder começar a fazer em digital. Ah, é bacana. É bacana, é bacana. Muito o mesmo. Digital, é, a digital pra essas colar, por exemplo, mas. É. Para essas collabs também, pode fazer até no papel também, né? O legal do digital, de você também testar algumas coisas digital, é como é uma outra ferramenta também de desenho, né? Então você pode testar outros efeitos, algumas coisas assim, né? Eu acho que para mim, assim, o maior impacto do digital é que eu gasto menos papel. Para mim é só isso. Sim. Entendeu? É, um desenhista impacta bastante ambientalmente, porque desenha direto, então a gente gasta bastante papel. É... Mas assim. Quando eu desenhava quadrinho antes do digital, aí para não correr o risco de eu estragar alguma coisa quando eu tava fazendo a arte final aqui, eu colava um papel vegetal por cima da folha que eu tinha feito a lápis, eu passava o nanquim no papel vegetal, depois escaneava. Ou seja, eu gastava uma fortuna, né, para fazer as canetas. Gastava, papel vegetal é. Não é barato, não. É, mas assim, depois que. Eu também tinha um traço muito pesado antes, quando eu comecei a desenhar, né? Depois que eu fui fazer um curso em São Paulo, muito tempo atrás, com um maluquinho. Foi um curso na época que a Animangá existia. E foi a primeira publicação da Ramami foi pela Animangá. Quando a Animangá existia, lá na Alameda Jaú. A mangá nem existe mais. Trouxeram um cara do Japão, um animador que trabalhou em One Piece, em Yasha, Pokémon, pra dar um curso de animação, né, pra gente lá. E aí ele ensinou a gente a desenhar sem borracha, né. A partir daí eu desenhei muito mais no papel do que no digital, né. Mas é por conta da minha preferência mesmo, sabe? Eu gosto de fazer no digital, acho muito divertido, né? Mas sempre que eu vou testar alguma coisa, eu faço no papel. Testo no papel aqui, faço, né? Tem alguns sketchbooks de papel reciclado, papel reutilizado, de vários papéis diferentes, que a gente vai acabando com os cadernos, vou juntando depois, né? Mas assim, pra quem vai pedir, foi a Ana Júlia que falou, né? Vai pedir a caneta de aniversário, presente, sei lá como for. É uma boa, é uma ferramenta interessante de trabalhar, né? Mas o processo de pensamento, assim, me corrija se eu estiver errado aí, pessoas que desenham mais digital que eu. Processo, assim, os fundamentos são os mesmos, né, basicamente. Você está usando só uma outra plataforma. Os fundamentos não mudam. O que pode acabar pegando é você se acostumar com o tipo de software que você vai usar, né? Porque eu estou me acostumando no Procreate. Então, também uso o Procreate. Então, aí você acostuma e aí depois você...
Sim. É só esse processo mesmo de você se acostumar, porque, querendo ou não, é uma mudança aí que tem, né? Assim como qualquer outro material que a gente vai usar, esse daí a gente também acaba tendo que aprender algumas coisinhas, mas a técnica do desenho, necessariamente, eu não vejo, tipo, diferença, assim. O que você aprende no papel, você consegue passar para o digital. É, então é aquele negócio, você vai. Porque algumas pessoas podem se sentir mais livre digital, né? Mas aí vai de pessoa a pessoa. Mas a mudança é o Ctrl Z e o Ctrl T. Eu gosto do digital justamente por causa do Ctrl Z. Eu Ah, o quando desenho começou. pequeno, só O eu botão de redimensionar. desfazer. Botão de desfazer, verdade. Ah, eu gosto. Vai ser legal porque quando eu quiser fazer uma mão igual a outra, eu não vou precisar ficar fazendo tudo do zero e a folha ficar um cocô, porque é só virar. Teve É verdade. uma vez que eu estava tão acostumado a fazer muito tempo que eu não desenhava no papel, né? Aí, no caso, eu fui desenhar no meu caderninho. Aí eu estava desenhando aqui na mesa do meu computador lá em casa. E aí eu terminei de fazer o desenho. Aí antes de eu fechar o caderno, eu apertei Ctrl S no teclado. Meu Deus! Aí, caramba, aí, pelo amor de Deus. Nossa! O que acontece comigo é que eu desenho muito pelo iPad. Quando eu vou desenhar no papel e eu quero aproximar alguma coisa, tipo, eu aproximo como se fosse touch, só que na folha normal de papel. Aí eu falo, o que que eu tô fazendo? Meu Deus do céu! É, É, filho. chega até automático. Às vezes eu fico olhando, fico vendo livro e eu faço, sabe de fazer meio que você tá passando shorts ou algo do tipo, aí você vai pra você arrasta. Então, eu faço isso, só que na horizontal. Nossa. Meu Deus. Tá vendo? A gente pega uns trejeitos que depois vai fazer em outro lugar, a gente sentar tá meio doido, né, gente? Aqui, outra Agora, indicação que eu lembrei perdão antes. de interromper, perdão de interromper, E mas tranquilo, tá tranquilo. Não, né? Agora eu lembrei que teve o contrário uma vez, que foi quando eu comecei a desenhar no computador, aí, tipo, tem uma mancha, por algum motivo, assim, na coisa ali que tava no arquivo que tava desenhando, né? Tinha uma mancha de alguma coisa, a minha cabeça interpretou que era, tipo, aqueles pedacinhos de borracha que ficam, você apaga. Ah. Aí eu comecei a soprar a tela que nem um doido. Nossa, esse negócio não tá saindo, a tela é desastre, não ia sair. Nó. Tá vendo só? Depois eu penso pra só falar que a gente é doido, a gente não é doido, a gente só esquece algumas coisinhas. Aqui, eu vou mandar mais essa indicação aqui também, que é. Oi, vamos lá. Não, tá, estamos, não vamos prender o Léo, não. Vamos encerrar aqui. A gente já recebeu os desenhos, né? Pedro, vou esperar o Nausicaa, hein? Depois não esquece de mandar a Cara, Nausicaa, não, eu por favor. acho que eu só devo conseguir te entregar lá para quarta, não tem problema. Eu acho que não. Eu vou ver aqui com o Shin, mas acho que não tem problema, não. Aqui, a última indicação que eu posso dar também é esse Nurarion no Mago. Que o mangá saiu no Brasil. É também de um meio yokai que nem o Inuyasha e é bem interessante. Depois até já escrevi já na sala de aula, antes que eu perca. É verdade, tem mais de 8 mil recomendações de anime. Exatamente, exatamente, perfeitamente bem. Né? Então, gente, eu vou agradecer a todo mundo e deixar aqui para falar para. Foi a Sofia aqui que falou que ia fazer a Mononoke, né? A gente precisa lembrar o nome da pessoa. Foi Sofia. Então, estou guardando o desenho da Sofia e o desenho do Pedro, né? Que a gente vai juntar isso aí, vai fazer uma sessão bonita. Depois, qualquer coisa, deixem os. Se tiver o perfil, deixa aí o arroba, o perfil de vocês, tá? Eu vou olhar aqui Opa. depois com calma. Oi? Tá, aí, tipo, vou agradecer primeiramente também a todo mundo que esteve presente aqui. Foi muito divertido. Agradecer aos senseis que estiveram aqui também presentes.
Cíntia Sensei, Pedro Sensei, muito obrigado por eu vocês. Eu tô achando que eu vou fazer uma tier list de anime, porque... Por quê? Vai ser bem difícil de escolher um. Vai assistindo, tá de boa. Vai assistindo, tá tranquilinho. O meu arroba saiu como uma citação, hein, no Discord, mas qualquer coisa, meu arroba tá no próprio desenho. Então... E o meu também. É, então. Não, tranquilo, já vai estar aqui. Vou botar depois, vai botar pra todo mundo, tá? Fechou. Então, gente, ó, muito obrigado por ter aparecido, tá? É sempre Imagina bom. Quando que é tudo isso. Aparece, fique à vontade pra aparecer sempre que quiserem. Acho que a ideia é fazer várias collabs daqui pra frente, porque o pessoal interage mais, consegue trocar ideia enquanto o pessoal desenha, entendeu? Então acho que foi bem divertido essa experiência. E olha só, 2 horas e 15, 2 horas e 20 de live, basicamente. E foi uma das maiores aulas essas que pelo menos eu já dei aqui, não sei você e vocês. Não, a única que eu dei, acho que eu dei 2 aulas extras, acho que elas nunca passaram de 1 hora e meia. É, então, gente, muito obrigado por todo mundo estar presente. Ah, obrigado pelos desenhos que fizeram. Obrigado pela aula, professor. Sim, muito obrigado. Ó, eu que agradeço. Então, vou dar boa noite para vocês. Aí já são 7h30. Aqui são 10h30 da noite. Eu vou desligar e vou dormir. Boa noite. Vocês vão jantar, não sei o que é. Mas, gente, muito obrigado. Boa noite. Boa e noite. Até a próxima, pessoal. Falou. Até a próxima. Vou tomar banho e jantar. Faça isso, tá certo. Tchau.